Bom dia, pessoal. Hoje é o boletim da manhã, tá começando um dia diferente, um dia triste, porque novamente a liberdade de expressão foi atacada. Novamente a Polícia Federal veio aqui no Terça Livre para fazer outra busca e apreensão, né? O que você já supõe que eles não encontraram nada. E eles vêm achando que vão dessa vez encontrar alguma coisa. Então, novamente, né, estamos vendo desmandos de autoridades que se acham superiores a tudo. Né? Mas vamos para a vinheta, já, já a gente volta. Estamos de volta e não tô aqui sozinho na bancada tá comigo Fernando Melo e Mauro Fagundes bom dia senhores bom dia bom dia pessoal na verdade na medida do possível né bom dia bom dia bom dia facção é nós vamos lá o pessoal tá em pânico é, peço só que você que tá aí junto com a gente que você é, é, entenda corretamente o que está que acontecendo nós estamos aqui cuidando da vida, cuidando da informação e passando notícia. Quem tá com o Toba na mão, meu amigo, é o Alexandre de Moraes. Né? O que eles estão fazendo hoje, se você acha que, ah meu Deus, que coisa grave, eles sabem a gravidade do que eles estão fazendo. Eles não estão lá no STF, ah, não, vamos lá, vamos fazer um negocinho, manda lá aprender, não sei o quê. Eles sabem o tamanho da merda que eles estão fazendo. Mas mesmo assim estão fazendo. Por quê? Porque tem muita coisa em jogo. Esses caras têm muito a perder. A gente não tem nada a perder. Tem a perder um computador, um celular, grande bosta. Agora esses caras, sim. Esses caras têm muito a perder. E por terem muito a perder, eles estão fazendo essas loucuras que eles estão fazendo. Alexandre Moraes sabe a loucura que ele está fazendo. Mas quem vai vencer essa história no final é quem está do lado da verdade. E só tem um lado nessa história que está lutando com a verdade. É verdade. Os caras agora eles foram por tudo ou por nada, né? Parece que estão jogando, Tô no cassino. Agora foi aquele momento, sabe? Do blefe, uhum. né? O cara tá no poker, virou e falou assim: "Rapaz, é assim. Eu dobro tua aposta". Então, agora quando a gente dobrou a aposta, "Então vamos tudo". Hein? É Isso aí. Então, boy. É isso mesmo. Vamos com tudo. Estão achando que vão pegar alguma coisa. Eu acho engraçado. <laughs> eu tenho plena convicção é. que Alexandre de Moraes foi, sei lá, meteram na cabeça dele que existe gente patrocinando, financiando. Meu amigo aqui é matando, é um cachorro todo dia gritando para poder arcar com nossos compromissos não apenas é, é, nos alimentar mas bancar toda a estrutura que tá por trás de tudo isso que vocês assistem aí no, no dia a dia todas essas notícias, a é, gente fazendo pauta, trabalhando e no final das contas como eu digo, o máximo que vão encontrar são nudes, né, nada mais nada mais não, é e acharam no é... rapaz aqui, é... do Anderson é... <laughs> O homem mais transparente da República. Liter... Não. Transparente é. não, que teve um boy que tava lá que chega e de deu uma sala e fala: vale. delegado, aprenda esse celular aí. Pelo amor de Deus, aprenda. Não, assim, é, é, é ridículo, né? E para as pessoas que estão aqui. Mas cadê o Alan? Cadê o Alan? o Alan? O Alan está bem, o Alan não foi preso, tá? Nada Graças disso, né? É, foi só uma busca e apreensão, exatamente como da outra vez, né? E mais pra frente, ele vai estar tá aqui na bancada, daqui a pouquinho, e vai falar mais sobre é, o que aconteceu hoje, tá? Mas ele agora tá com a família, tá ali no momento dele, daqui a pouco o jornalista Alan dos Santos vai estar tá aqui na bancada com a gente, ainda no boletim da manhã, falando pra gente como é que foi essa situação de hoje. Mas não foi só o Alan, né? Não foi só não, o Alan, não foi que, só o Alan não. Que, que recebeu essa visita, né? Entre aspas. Exatamente. Essa visita da, da PS. Nós tivemos né? aqui, quem eu lembro de cabeça, é o Daniel Silveira, deputado. É, sim. Tivemos sim. o Ravox também, Exatamente. nosso amigo. Né? Camila Ábido. Camila Abdo recebeu também? Sim. sim. Recebeu, não sabia, não. Sim, recebeu. Camila Aldo. equipamentos bicho. dela. Meu Deus, como é que não tá a cabeça dela? Pois é, ó, ó, aqui, aqui a gente tem até a notícia que mandaram aqui, ó, no, numa pauta. PF cumpre 21 mandados de busca de apreensão. Cumpre na manhã dessa terça-feira, né? 21 mandados de busca e apreensão em seis estados. As medidas foram autorizadas por quem? Ministro Alexandre de Moraes, do STF. No âmbito de inquérito, outro inquérito, tá, pessoal? Não é mais aquele inquérito das fake news, é outro inquérito. 4828. Que apura a organização e financiamento de atos antidemocráticos. E é importante abordar, se você me permite, Max, claro. isso aí, porque tem muita gente digitando em Twitter, nos vídeos que a gente solta de manhã. Pessoal, cadê o acabou, porra? Cadê? Não, pessoal, vamos, vamos ser, ser justos aqui. Uh, o presidente, quando ele falou isso aí, ele estava se referindo ao inquérito inconstitucional, tá? Que ali não tinha como executar mais medidas, porque o inquérito era inconstitucional, então a, a Polícia Federal não ia mais executar medidas oriundas de um inquérito inconstitucional. O problema todo que agora o que é que eles fizeram? Tem outro inquérito que data do dia 23 de abril, é isso? 20 de abril. 20 de abril. Dia 20 de abril, data esse inquérito, esse outro inquérito. É como se fosse o um inquérito da, da, das fake news na versão, como o Marx apontou aqui, a versão 2.0. Tá? O que é que eles querem com isso aí? Vão, talvez, deixar caducar esse inquérito da a, das fake news e vão aproveitar as provas, vão emprestar as provas, vão catapultar para dentro do outro desse outro inquérito tá? vão, e vão tocar a partir daí. Então, tudo, quando a gente fala de coisa antidemocrática, é muito perigoso. É como eu digo: parece que o Brasil entrou num momento que é, é, o Brasil está levando um golpe chamado democracia. Que você consegue justificar qualquer besteira, qualquer loucura, qualquer, loucura. qualquer medida com base na palavra democracia. Você veja, o, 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 o Alexandre de Moraes pega, é, olha, é, e aí, de repente, Sarah Winter fala assim... É, o STF, meu amigo, o STF, ele é autoritário. Alexandre de Moraes fala, é fake news. E manda prender a Sarah Winter. Isso é a expressão mais pura do autoritarismo. Você prender para investigar. Meu amigo, bote a mão na, na, na consciência. Isso é loucura pura. Isso não é, é a força de império do Estado entrando na tua casa, na tua propriedade privada, tirando o teu patrimônio para investigar uma coisa que ele supostamente acha que existe. É isso aí. Pelo amor de Deus. Isso, daí, meu amigo, daí para frente, se não houver uma, um freio nisso aí. Daqui a pouco nós não vamos mais nem, nem, nem ter direito até à propriedade privada, que é um dos objetivos. né? Exatamente. Eliminar a nossa propriedade privada, que está sendo a largos passos arrancada de nós. Nossa privacidade, uh, o nosso meio de trabalho, porque nós utilizamos esses maquinários aí para poder trabalhar. E aqui, no Allen, ainda é mais grave, porque já tiraram o computador, tiraram tudo. Ele recebeu doação, conseguiu readaptar aqui e tiraram tudo de novo. O pessoal não entende que daqui. É assim, tem famílias que dependem do Terça Livre. Fa muitas famílias dependem do Terça Livre. Muitas pessoas, direta e indiretamente. Tá? E assim vai por outros e outros canais também. Sem desmerecer. Todos têm a sua importância. Não apenas na economia, ah, ajudando famílias, mas também, meus amigos. É, a compromisso para com vocês. De estar tá todo dia levando, se expondo, expondo a cara aqui. E levando informações coesas, verdadeiras. E o que mais dói em tudo isso é que a verdade, meu amigo, a verdade está servindo de pauta para poder fazer tudo o que estão fazendo com a gente. Exatamente. É, exato. É. A gente está vendo um, uma situação, Mauro, completando o que você está dizendo, é, até comentando o que você está falando, é né, da democracia está servindo agora de álibi para qualquer merda. Qualquer merda. O cara quer dar uma porrada no outro. Não, eu vou defender a democracia. Pô! A gente, tá, a gente tá vendo aqui no Brasil, pessoal. O amor máximo que esses caras têm. No fundo, não é pela democracia. A democracia é o argumento. A democracia Isso. virou o argumento. Mas o que esses caras amam, na verdade, você sabe o que esses caras amam? Eles amam esse sistema republicano que a gente vive. Você quer ver esses caras entrar em pânico? E aqui eu tô falando de, de um mundo, um universo que tá ao redor do Jair Bolsonaro. Você pega de Mourão a Alexandre de Moraes. Você pega dos caras que são gente de bem, que não é bandido, mas que tá ali ao lado do, do, do Jair falando merda na orelha dele. Tipo, Exatamente. Jorge. Exatamente. Vamos, Mourão, falam merda pra cacete! Não são bandidos, pelo amor de Deus! Não tô falando aqui que o cara é bandido. Eu tô dizendo que esses caras falam muita merda. Gente legal também fala merda, né? Quem aqui não tem parente na família que fala merda pra caralho. Mas aí é do bem, né? chega lá na tua casa, até come teu churrasco. Falam muita merda. Por quê? Porque eles acreditam nessa porcaria da república. Meu Deus, isso... a direita. Você sabe qual é o grande risco da direita? A direita pode chacoalhar as bases da república. Como é. viveremos com os poderes chacoalhados, né? O cara solta fogos lá na, na porra do STF. No prédio da STF. Meu Deus, e se agora essa coisa for crescendo? Daqui a pouco alguém dá uma pedrada na vidraça do STF. Já imaginou aquele prédio do Niemeyer sendo apedrejado? Esses caras têm um, uma tara pela República. A gente tem que entender esse ponto para que nós consigamos evoluir cada vez mais a discussão para que nós vençamos essa batalha. Pessoal, nós não vamos, e aqui eu chamo. Todo mundo que é produtor de conteúdo Todo mundo que tem canal Todo mundo que sofreu uma visita hoje da, do, do, do Uber Black Pessoal, segura a onda Segura a onda Porque agora não é hora Vou correr, vou fazer uma live chorando Ai oh, meu tá. Deus, não posso mais fazer lives. Agora. Para, para porra Engole esse choro caralho é que lindo. Vamos ser estratégico Vamos ter sangue frio e vamos vencer essa merda Você sabe quem tá na merda Uma hora dessa? É o Alexandre de Moraes esses caras estão na merda. Esses caras têm tudo a perder. Há um sistema vigente no Brasil desde a saída do Império que é um sistema que nós, Tia do Zap, Minion, Maluco que tem um canalzinho de YouTube, nós podemos derrubar essa porcaria desse sistema. Eu sei que muita gente nesse momento a gente fica porra, cadê o Jair? Cadê o Bolsonaro e tal? Eu sei, mas eu quero que você, pe... eu também quero ouvir o Jair. Mas eu quero que você pense o seguinte: isso aqui é uma guerra. E antes dos soldados entrarem no campo de batalha, que somos nós, o capitão desse exército já tinha entrado há muitos anos. Enquanto nós estávamos lá brincando de fazer memezinho lá da PF na Lava Jato 2013, enquanto nós estávamos lá, tirando onda, brincando, muitos nem conheciam nada do que era guerra política, guerra cultural, não sabia quem era o Olavo de Carvalho, o capitão do exército já estava na batalha. Então é muito fácil também agora os soldados chegarem, tomam o primeiro tiro, aí tomba um soldado aqui, tomba outro ali, meu Deus! Esse exército não tem capitão? Cadê o capitão desse exército? Só tem soldado. Porra! Exatamente. Começou a tombar soldado? Começou mesmo, eu sei. Mas tu achou o quê? Tu achou que na guerra ia acontecer o quê? Ia todo mundo carregar um piano, ia aparecer o John Lennon, todo mundo ia cantar, porra! Vai tombar soldado mesmo e só começou, meu irmão. Só começou. Agora segura a onda! Vamos todo mundo manter o posicionamento. E também vamos parar com essa história. É comum em guerra acontecer isso. O soldado tá lá na trincheira e ai, cadê o general uma hora dessa? Tá lá no QG tomando um cafezinho quente. É lógico, porra. Tu quer ser general um dia, rala, sai dessa guerra vitoriosa, Um dia tu vira general. Por enquanto tu é peão, soldado. Pega teu fuzil e atira. Então nós estamos aqui no posicionamento de soldado estamos lutando, ah, temos críticas a fazer, ok, eu também faço, sento o cacete em todo mundo é a melhor coisa da vida mas vamos parar também de achar que só nós estamos na guerra você acha que o Jair tá como agora? tá lá tomando café da manhã com a Michelle na beira da piscina, vendo a Zema lá passear no Palácio do Alvorada, porra o cara tá tenso, caralho, tá querendo saber o que que faz, mas porra, dá um passo aqui e leva um enrabada, dá um passo ali e quebra uma uma, uma, uma lei o cara também tá jogando, é xadrez, meu irmão para todo mundo então eu só peço calma, peço estratégia. Quem é produtor de conteúdo, não, não faça o pior que você pode fazer agora, que é desperdiçar esse momento estratégico para ganhar like, para ganhar view, para ganhar um super chat. Não é hora disso. A guerra é séria, a guerra é pesada e nós temos que utilizar esse momento agora para vencer, para dar um passo avante. Entenda: quem está perdendo essa batalha não somos nós, é o STF. É, exatamente, só deixar bem claro aqui, claro que tudo isso que foi dito aqui é em sentido figurado, tá, pelo amor de Deus, são daqui a pouco vão achar que a gente tá ameaçando com fuzil, com coisa, com, lo com as loucura né? agora o que não pode acontecer é, é o seguinte, a gente falando muita coisa, muito bem colocado pelo Fernando, ah, Bolsonaro tem que resolver, Bolsonaro, meu amigo, ele não pode pegar um cavalo, uma espada e um escudo e sair resolvendo os negócios, não é assim que funciona, Tá? o que ele pode fazer onde ele pode ir você já está preparado para voltar em Haddad você já está preparado para votar em moedo tá preparado para votar em alguma milocrata desse aí eu não tô e não vou eu posso não concordar com o bolsonaro 100% boy mas o meu apoio a bolsonaro é 100% até o fim é isso aí e aqui eu acabei de, de ver aqui da onde veio né esse inquérito que a gente tava aqui falando sim então vocês lembram que dia 19 de abril foi no um domingo foi aquela manifestação em que as pessoas foram na frente do quartel-general do exército lembra ah foi e, e aí já ia né? aparecer sim ah, Isso, que ele discursou que ele lá ele no discursou carro lá e tudo e muita gente ali falou de intervenção militar né P Povão. Sim. É, é, é que resolver o problema, né? E aí, o... Que o Jair já criticou várias vezes. Exato. Ou já criticou. Que o... Mas é, mas é o, que, o que muita gente tem na cabeça, é que a intervenção militar é aquele botão do reset, né? É. Você tem... Ah, esse computador aqui tá ruim, tem que formatar. Então, pum. A mesma coisa. Não a, dá para tá reforçar a República, é, pô, não é Tá assim. ruim, então intervenção militar. Aperta que vai dar certo. Não, não, não a gente sabe que não é assim. Mas agora... É... E aí no dia 20, na segunda-feira, o Augusto Aras abriu, né? Fez o pedido de abertura do inquérito. Sim. E o ministro Alexandre de Moraes autorizou essa abertura do inquérito. E o objeto do inquérito, segundo foi divulgado, porque os autos são sigilosos, mas segundo foi divulgado, é para apurar a possibilidade de parlamentares terem participado da organização, ou seja, financiamento, hum. dos atos antidemocráticos do último domingo, né? no caso do, do, do domingo do dia 19 de abril. Eita, que vão quebrar a cara, meu então, amigo. Então é desse inquérito que veio. Agora, o que, que tem uma coisa a ver com a outra? Esse objeto do inquérito. Né? É financiamento de deputados pra atos antidemocráticos. A única coisa que a gente fez lá foi cobrir o ato. A gente nem sabia que teve. Eu me lembro que nesse dia a gente soube no dia. Que o pessoal estava tava se manifestando lá e tal, e aí a gente foi lá para cobrir, né? Com o jornalista, Sim. trabalho de jornalista é esse, tem que ir lá. A CNN tava, teve lá também, teve um de gente lá, a SBT teve lá, a SBT ou a Record, não me lembro. É, teve, tiveram lá também para filmar, para gravar. E se, isso aqui, se for, e, e é isso mesmo, é o número, mesmo número. É mais absurdo ainda. Mas nada, tem, tem nada a ver com o domingo passado, tem nada a ver com nada disso. É, na verdade, o que eles querem aí, a grosso modo, pelo me usar o meu V, um se passado. é isso aí, é que eles estão focando é pra caçar deputado de base. né? Exato. Achando que vão encontrar dinheiro. É, eles acham que vão encontrar depósito. Dinheiro perguntaram se tem, né? Depósito, é. contrato, meu amigo, estão perdendo, de tempo. Agora sim que o Fernando Melo falou, tem mais sentido ainda, mano. É. Tem mais sentido. É só se preparar, porque quem já tá pegando cacete aí, quem tá perdendo essa batalha aí, são eles. Estão lutando por algo que não existe. Acreditando em Pepa, acreditando em Alexandre Frota, Luciana Ayan. Vocês estão acreditando em gente que não é normal. Em Joyce mano. Pô, Peppa. Falei, Pepa. Ah, falou Pepa. Então, a <laughs> gente vai ter, ainda hoje, tá? Uma denúncia que foi uma testemunha que deu uma entrevista exclusiva ao Terça Livre e a gente vai falar para vocês um pouco sobre essa denúncia. A matéria completa da denúncia vai estar tá na na revista, mas quando o Alan estiver aqui na bancada a gente vai comentar para vocês, vai mostrar uns trechinhos de um áudio de uma entrevista exclusiva que uma testemunha deu falando da Joyce Raciman, né, da relação dela com Roberto Bertoldo. Quem é que é Roberto Bertoldo? Já já se vai descobrir. Exatamente. Mas... Mas então é isso, né? Ou seja, tem menos sentido ainda isso aqui. Tem menos sentido. Bem menos sentido. Menos sentido e ainda. Já nossa... era absurdo aquela coisa das fake news. Isso aqui é mais absurdo ainda. Isso é absurdo. Isso é pra convalidar aquela loucura. E aparentemente, esse... Esse... É, é, inquérito, aparentemente, ele foi distribuído. Aparentemente, né? O que consta aí é que ele foi regularmente distribuído. É, sorteado, né? Sorteado. Então, assim, com isso... Em tese é um inquérito que ele. E tá respeitando o acusatório. Exato, Então quem, quem pediu foi o pediu. Foi, não, tá, não tá utilizando o acusatório. Exato. Então, quem pediu foi o PGR, foi Exato. tudo feito dentro do esquemazinho, tudo bonitinho. Segui um processo legal, devido. Exato. Devido, justamente para quê? A posição do Max, que conversou com a gente já tem três semanas, ele já vem falando isso aí. Vão pegar, vão deixar caducar, vão suspender esse inquérito, alguma coisa. E vão aproveitar essa prova emprestada para jogar no TSE em algum outro lugar. E agora e sim. E agora Mais nesse sentido isso aqui. Tem razão, uhum. Muita razão. Vão pegar e vão catapultar isso para dentro desse novo interrogado. Ou seja, vão convalidar a, a, a prova e ninguém mais toca naquele inquérito ali. É. Deixa ele caducar deixa e vai caducar. Vai caducar em julho. Só que, pela teoria da, da árvore envenenada, tudo estaria em tese envenenada. É, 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 é. Mas você sabe que o, o, o STF tem um lancezinho bonito, maravilhoso, que chama. Vamos dar interpretação conforme a Constituição? Vamos. Ei, tá é. lá vem, meu amigo. Não, mas pode convalidar. Ah, meu amigo. Quando é PF, você vai ver, só. Vou acabar convalidando. Tem um, um, um ponto aqui, pessoal, que é o seguinte. Vamos lá, só para repassar, porque é muita coisa, então, de repente, a gente tá aí, você tá aí lavando louça, você tá aí fazendo almoço, a tia do zap, que é a pessoa mais importante dessa história toda. Verdade. Tá aí Verdade. fazendo seu almoço e não entendeu. Vamos só recapitular um ponto aqui. O que aconteceu hoje não é aquele mesmo inquérito do Alexandre de Moraes lá, aquele inquérito sigiloso das fake news. O que aqui aconteceu hoje é um outro inquérito esse outro inquérito, nós tentamos acessar aqui, antes de entrar ao vivo, nós tentamos olhar qual é o objeto, para saber o que está acontecendo, né? Vamos Isso. ver, quem sabe nós fizemos uma, uma merda aí e não estamos sabendo. Vamos olhar, <laughs> o fomos processo, olhar, né? o é, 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 você fica até encabulado, né? É possível, alguma coisa <laughs> é errada você do deve carro. ter feito, é, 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 assim mesmo. Processo, é possível, né? É? Meu Deus do céu. Aí, fomos olhar, você sabe o que a gente descobriu? Nada, porque a porra é toda sigilosa. Mas a gente viu lá, distribuído. Ou seja, o que, que é? Os caras fizeram o um inquérito e foram distribuir aquele inquérito no STF? Como é que funciona? Eles têm lá um sisteminha lá, um, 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 é. um sorteio é o bingo é o bingo do STF. Eles têm lá um aplicativozinho bingo do STF. Hum. Aí eles vão lá pegam um processo para não dizer que é tendencioso porque eles são homens límpidos, transparentes, arautos da verdade. Eles pegam o processo e jogam lá no bingo do STF. Aí aperta o botãozinho, a porrinha vai rodando. Com quem que caiu o inquérito? Não sei, mas foi com muito. Quem? Com quem? quem? Senhor, interfira. <laughs> interfira, senhor, toque minha mão, pai. A roleta não pode ser assim. Porra, só dá contar tá a gente, boy. Só dá. Não é não? Com quem adivinha foi? Adivinha aí, você que tá aí no chat, adivinha com quem que caiu a relatoria do processo? Parece o um pré Sigiloso? Ele tem uma musiquinha. Tem Tem, tem uma... <laughs> <laughs> um Ele é amigo Eita, dos índios vai dar bota, busca já, já, Ele é amigo a ver, dos índiozinhos Do Brasil é. <laughs> Ministro Alexandre de Moraes Ei. Caiu com o Ministro Alexandre de Moraes São 11 ministros Ou seja, é 9% né? Eu sou meioreio de matemática Mas deve ser 9% é, mais aí. ou menos de chance Matemática de cair com você Você está num time é de mesmo? 11, 11 é Vai sortear Então você tem 9% de chance de ganhar o cara foi lá, sorteou, caralho, ganhou, Alexandre de Moraes, você foi sorteado. <laughs> e longe de nós duvidarmos <laughs> da, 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 da lisura do procedimento. De... Não. não, pelo amor de Deus, ninguém tá falando isso aí não, não dá da outra busca aqui. Deus Vou levar me a mim, aqui. acreditamos não. no bingo do STF, na Smartmatic, acreditamos <laughs> em tudo isso, longe de mim duvidar. Tá aí, mais um processinho na mão de Alexandre de Moraes. Agora tá tocando mais esse inquérito. É o 2.0. Eu acho que ele tem inveja que a gente é bonito, velho. <laughs> é, não, é. não, eu, eu. Na boa. Sabe o que, que eu acho? Não faço ideia. Conte aí pra gente. O STF tá querendo montar um canal de YouTube. Tá, querendo botar. Ah, aí, é... Eles não têm dinheiro pra comprar a porra da câmera. É... Eles vêm então aqui e aprende... aprendem a câmera. <laughs> aprende aí tu já computador. Imaginou? Aí volta pra lá. Caralho, faltou a porra do microfone. O aqui, boy, O aqui, como é que vai fazer o fundo? <laughs> Alexandre de, Mora... de Moraes no canal lá <laughs> sem camisa. Só com o óleozinho no corpo. Igual o Anderson. É, que nem o outro. Com o óleozinho físico, <laughs> fisiculturista no corpo, né? Abindo. Saudações meus amigos, aqui é Alexandre Aqui é Xandre de Moraes Tenho um negócio pra falar pra você, o STF é muito bom, eu sou muito lindo Eu preciso do seu apoio E super chat entrando Eita que é o um sonho, né Aí é eles vêm aqui, pega computador, pega câmera. Eu acho que não pegaram o microfone. Vão voltar pra pegar os microfones. Não tenho dúvida. Daqui a um dia vão vir pra pegar você, Mauro. Que... Falta o Mauro no nosso canal. É, o seu tutor, o coach. E lá... <laughs> aí, não, o microfone tem lá no STF, pô. Pode usar. Ah, tem. Tem. Ah, não fala o microfone lá? É, velho, dá pra usar. Tem, tem lá. A câmera que é escrota. É. Verdade. Pro dinheiro que eles têm, né? É. Se pegar uma <laughs> dessa aqui, pô, Cuide vai ficar aí. melhor lá. <laughs> Cara, é, é um negócio Ai, assim impressionante, sabe? Impressionante. Não, Max, eu discordo. Impressionante era. Agora tá bizarro, velho. Bizarro. Tá né? bizarro. O negócio é, tá bizarro. É isso mesmo, é isso mesmo. É tanta gente bonita no STF, né? Assim, Gilmar Mendes, aquele rebeço bonito. Parece que solveu uma colmeia. <laughs> <O bicho. risos> Aí olha assim, olha pra gente e fala assim: Bom, esses caras são muito bonitos, vamos pegar, né? Que nem o galão da década de 90, que o boy olhava assim e falava assim: a, a mulher fala, esse macho é bonito. Isso é homossexual, rapaz, sair, é isso tem AIDS, <laughs> né? O pessoal fazia assim, mesma história se repete. Pois é. Aqui, ó, a gente tem uma notícia aqui do Daniel Silveira, né? Uhum. Que ele também recebeu hoje, né? O deputado federal Daniel Silveira recebeu uma visita da Polícia Federal na residência dele, na manhã dessa terça-feira. A informação foi veiculada pelo próprio parlamentar no Twitter oficial dele, né? Quanto é verificada, às 7 e dois da manhã. Polícia Federal, em meu apartamento, estou de fato incomodando algumas esferas do velho poder. E cada dia estarei mais firme nessa guerra. Ah, e não nos esqueçamos nunca, não mexam com Weintraub. Força e honra. Tweetou o deputado, né? Perfeito. Pois é, mas... E vão querer derrubar, estão querendo derrubar, vão entrar de tudo que é maneira, exatamente. né? Exatamente. Falando é... besteira, tem gente falando besteira que não deve falar. É, é mas. Exatamente. É, isso aí, é, Mauro, é, é, é uma coisa bizarra que a gente está vendo. Porque veja só como a grande preocupação desses caras é nós destruirmos o tal do, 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 do establishment, né? Esse poder que se estabilizou no Brasil há mais de um século e que vem sendo construído sob pilares muito bem azeitados, as engrenagens tudo muito bem engraxadinha. Quem é que vai implodir esta merda toda? Vai acabar sendo nós. Os caras viram que, cara, essa tia do Zap é uma merda. Porque se junta a tia do Zap, Minion... Canal de YouTube, perfil de Twitter, esses caras vão ferrar com coisas que grandes homens que chegaram ao poder não conseguiram. Exatamente. Então nós estamos chegando num ponto onde a discussão saiu do controle. Porque entrou nas camadas mais simples da sociedade. É o maluco que tá lá no busão indo pro trabalho e no caminho tá no Twitter. Exatamente. Exatamente. É o cara que tá lá no Twitter, perfilzinho de dois mil seguidores. Falando verdades. Então, isso coloca em risco todo esse sistema de república. E aí nós vemos que eles estão ah, perdendo a linha e entrando até mesmo em esferas que outrora eles defendiam. Nós estamos vendo um deputado, deputado Daniel, é, sendo alvo de ação da polícia. O cara tem mandato, cara. Exatamente. Gente, isso há 10 anos atrás. Podia ser um deputado de direita que a esquerda ia defender. Porque você não tá defendendo no fundo do fundo Daniel. Você tá defendendo o poder estabelecido onde quem é eleito é intocável. Nós estamos. É por isso que eu tô dizendo para vocês: nós estamos vencendo essa guerra. Você acha que nós estamos na merda porque perdeu um celular, perdeu um laptop? Meu amigo, esses caras estão perdendo a república! Esses caras estão perdendo todo o poder estabelecido há mais de um século. A gente perde um computador, esses caras podem perder o poder judiciário. Falta isso aqui para esses caras entrarem em cana. Falta isso aqui para esses malucos e presos. Falta isso aqui para aquelas palavras do entrar Traub se tornarem realidade. Se tornarem realidade. Vocês acham que falta muito pro cabeça de ovo dormir na papuda? Falta isso aqui, meu irmão. Mas falta bem pouquinhozinho. Nós temos que entender essas coisas porque nós estamos vendo essa ação em cima do Daniel. Cara, eu fiquei abismado. Eu porque fiquei. ele não foi defendido pelos parlamentares. Não tô falando aqui dos parlamentares amigos, não. Bia, Felipe Barros. Isso aí é a, a galera desse time também, que são, são tias do Zap também. São minions também. Estou falando dos outros deputados. Estou falando da galera do democratas. Daqueles homens é, sensatos é, da República, né? Deputado. É, deputado, da, de, de, de é, deputado né? do PSDB, né? O cara formou, se formou lá em Barcelona, o cara fez sociologia. Lá, aí o cara vem. Não, por que isso é um atentado contra o Estado de Direito e tal? Não temos! Não tem. Não temos. Então, entendam o que está acontecendo. Nós estamos cada vez avançando mais e nós vamos vencer. Alexandre de Moraes, Rosa Weber, Marco Aurélio, não tá passando nem Wi-Fi, meu irmão. E é muito importante isso que você colocou aí, que é mais uma expressão. Você veja, uh, o STF hoje, ele ataca diretamente ao executivo, né? O presidente da República, chama de genocida, chama de, de ditador, né? Sim. Uh, agora, a viu tá um outro poder da República, tá? Passa a atacar diretamente o legislativo. E os deputados, ainda que não estejam ali, né? A favor, uh, não seja. Meu amigo, abra o olho. Porque da feita, como digo você, a feita que pega um, começa um cabeça. Basta você ser, olha, se olha. Você é 100%, 100%, 100%. No dia que você for 99%, você não presta. Então, muito cuidado com isso aí. Exatamente. E outro que recebeu também visita da PF foi o Ravox, né? É. Ravox Brasil também recebeu visita da PF hoje. E no perfil dele, no Twitter, é, ele, ele postou isso, né? Ele botou ter, que recebeu visita. A Polícia Federal acabou de sair da minha casa, a pedido de Alexandre de Moraes. Estou sem os equipamentos de gravação e transmissão. Olha só, hein? Uhum. Além do meu celular. Estamos sendo censurados por uma instituição que deveria fazer justiça ao encontro de cidadãos de bem, tuitou aí o Ravox Brasil na sua conta de Twitter, né? Então, no caso dele parece que foi mais grave, porque teriam levado equipamentos de gravação, levaram e transmissão, levaram tudo. Chegaram, perguntaram logo, eu falei com a mulher dele hoje de manhã. Levaram estava os prantos lá, né? Levaram, chegaram logo você. Assim. Você tem aí dinheiro? Joias, eh, pedras porra, preciosas. É Isso é assalto. Calma, aparece. É, <laughs> e agora vamos ao <laughs> alvo! Ou... <laughs> Cadê as joias? Né? Parece. Cadê a joia? Cadê o negócio? Ravox e joia. Tem uma coisa mais. Você consegue imaginar na sua cabeça o Ravox e joias? Assim, um cordãozão de ouro, bicheirozão, né? Meu Deus né? Ravox virou e falou assim: pelo amor de Deus, não mexe na minha carta de joias. Pelo amor de Deus, meus bicos de vovó tão aí. Nada, boy. Mas assim, é... o, o que é mais engraçado. Teve uma pergunta que me chamou muita atenção. Fizeram a Ravox. Qual? Perguntaram assim: vem cá. Você, por algum acaso, tem aí, me mostre os contratos de prestação de serviço, depósito bancário. O que é que você tem para levar? Esquisito, né? Não, se você mostrar as joias e o dinheiro, não se preocupe que eu não vou levar, nós vamos bater a foto. É no mínimo esquisito. Por que estão atrás de contrato de prestação de serviço? estão achando, li, realmente, a gente tem que acreditar. Ele tá acreditando de verdade que tem negro patrocinando é, isso aqui. É, eles acham que deputados estão pagando. Não, o gente... problema não é pagar te ajudar com o dinheiro, o empresário te ajudar com o dinheiro. Ele acredita mesmo, sabe o quê? Que tem empresário, deputado, pagando a gente pra, pra dizer o que a gente tem que falar. É, exatamente. Como se nós fôssemos longa-manos dos do, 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 isso, isso. Do, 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 do parlamentares. Um, um grande esquema, né, organizado oh, de, de, é? de, de... A gente combina, né? É, o, o deputado te o, dá o 20 Fernanda... pau, aí vai lá, olha, boy, bate em fulano hoje. Não, mas não, não bate. Fernando Melo, quando chega aqui, oh. qual é a pauta de hoje meu Ele nem sabe o que a gente vai eu falar. ele nem pergunto ele mais. Chega, ah, nem tá mais. cansado, né não, não, Fernando? A gente tá aqui sem pauta, sem nada, ele nunca ele entra chega, pauta. Ele chega eu fala. É só o Max que tem a pauta. Toda vez é só isso. O único ele... organizado. Ah, ah, eu Deus. chego aqui ainda tenho que comprar o pão. <laughs> o cara não tem pauta, é recebido por uma cachorra, sansa. É. Aí chega aqui tem que comprar o pão, quando não tem que limpar a mesa. Contratado. Verdade. verdade. Contratado. Rapaz, é. eu vou te falar, viu? E nós somos organiz... Rapaz, se nós tivéssemos 10% da organização. Que eles dizem que a gente que eles, tem. É, né? que eles dizem que a gente tem. Meu amigo. Já tinha dominado. O Brasil. Já tinha acabado com a, a floragem todo dia. É. Pode ter certeza. 10%. Não pensar mais disso aí, não. É verdade. 10%. É verdade. Porque é verdade. ninguém tem nada com nada, não sabe nem o que o outro raio falar. Não, e o engraçado <laughs> é o seguinte. O engraçado é o seguinte, é sempre bom lembrar isso aqui. O engraçado é que existem vídeos tá, de pessoas do PT combinando. Tava até no, no canal, não sei se ainda está. Combinando pagamentos. Né, para blogueiros e tudo do PT. Sim. Agora isso não é investigado. Não. Rapaz, você olha o, o, os blogs. DCM, Viu o Mundo, aquele Sakamoto. Na época do PT, os caras tinham, os caras tinham as anúncio as... do Banco do Brasil. Imagina você abrir o portal do Terça Livre e tá um banner do Banco do Brasil. Meu amigo, implode o sistema. A República é, para. É. Você vai ver o Alexandre de Moraes correr pelado na rua. O blog Eita, do Viu um Mundo, cão, o né? blog do DCM, o, o blog do Sakamoto. Esses caras tinham campanha. Eu lembro que eles tinham campanhas simultâneas. Era Itaipu, Caixa Econômica Federal, Banco do Brasil. Tudo ao mesmo tempo anunciando campanha. Não é Caixa 2, é Caixa 1! Um. Os caras tinham campanha oficial de agência de publicidade, com emissão de nota fiscal, recebendo pagamento, pagando imposto em cima das notas. Esses caras faziam tudo às claras. Agora, o Olavo de Carvalho já falou isso várias vezes. Sempre que um comunista. Diz que você está fazendo algo é porque ele já fez. Ele está fazendo é. ou vai fazer. Eu, tudo que esses caras estão condenando a direita de fazer é o que a esquerda sempre fez. Exatamente. Essa Exatamente. é a estratégia. É isso que eles fazem e vão sempre fazer. São um bando de comunistas desgraçados, é. bando de corno. Eu vi hoje na imprensa. O portal J, por exemplo, que é um portal de, de informação que cobre só o STF, eles sabem tudo sobre esse inquérito que nós não vimos. É. Quando nós entramos aqui para olhar, era tudo sigiloso. Eu entrei no J, eu vi tudo. Eu vi Como qual é, é o objeto do inquérito, o número do inquérito, com quem que caiu, o que que está investigando, por que que eles estão indo na casa das pessoas. Eu vi tudo. Então, você que é alvo do inquérito, você não sabe. Mas o Jota sabe, a imprensa sabe. Esse Cara, o velhinho da Virgínia já matou essa merda há 30 anos atrás. Já. É isso aí. Exatamente. Cara, e para você, você ver como, como é grave, tinha na época do Dia Uma Bolada, tinha lá Banco do Brasil e tinha anúncio da Petrobras, né? Aí você olha e fala assim: ah, não, anúncio da Petrobras, Tudo bem, anúncio da Petrobras. Mas por que assim você pode abastecer no posto? Não. Era o anúncio da Petrobras monopólio de produção de Petrobras. Você vai comprar petróleo, coisa onde? Combustível aonde? Onde é que o, o, o posto vai comprar combustível? Só pode ser na Petrobras. Por que, é que tu vai anunciar? Que loucura é essa? E eles resgatam tudo isso aí. Se você puxar aí, pode digitar aí: Dilma 2013, militância virtual. Gastaram 20 ou 30 milhões para capacitar, salvo engano, 2 mil coordenadores virtuais para abarcar aproximadamente 300 mil pessoas para militar na internet em prol. PT. o PT. E agora, agora, como eu digo só pode do lado de lá, né? Só que aqui é orgânico e eles não conseguem entender esta merda. Eles não acreditam. Não acreditam, boy. Não acreditam que o cidadão de bem pode levantar e falar assim: meu amigo, eu não quero essa putaria da esquerda. Eu não quero. Minha família não precisa passar por isso. Eu não quero isso aí. Eu quero uma coisa decente. Eu quero uma coisa fundada, um, um país fundado na fé judaica cristã. Eu preciso disso, eu quero isso aí. Não, não, não. Não aceito sempre nos taxam, sempre dizem e nos acusam, como bem colocou o Fernando de fazer o que eles fizeram em outrora exatamente não, e, e é isso é isso mesmo o... você vê o tempo inteiro, o tempo inteiro eles querendo acusar a gente de algo que sempre foi feito por eles por quê? porque quando eles olham né, já eleito Poxa, só com... Basicamente por causa das redes sociais, né? Gastou pouco e isso. tal. Isso na cabeça deles não entra. É impossível. Sabe? Aquela coisa de... de é, é, é um contraditório em si mesmo, é. sabe? O cara acha, não, isso não é real. isso não É impossível. A realidade não é assim. Né? É assim que o cara pensa. Ele, você só ganha se você tiver alguém lá investindo e, e, e pagando pessoas para falar é. por você e tal. Porque os caras só ganharam. assim É até a única hoje. realidade que eles conhecem. Exato. Eles só ganharam assim até hoje. O problema é o seguinte: esse pessoal nunca entendeu que eles se afastaram do povo brasileiro há muito tempo. Isso. Há é. muito tempo que o povo brasileiro não tem voz, tá? Na grande mídia, não tem voz. O que você tem hoje, quando você a, a, a liga a televisão, quando o jornalista fala né, da grande mídia, quando você assiste a novela, filme, sério, o que, que você tem ali? São pessoas formadas em universidades com mentalidade esquerdista. Sempre. Isso é o mínimo, é uma porcentagem mínima da população. A grande população, a maioria dos brasileiros, é conservadora por natureza. Ela não pensa assim. Esse pessoal criou um mundo na cabeça deles e eles acham que aquilo ali é a realidade. E eles não aceitam que eles estão errados. Eles Exatamente. não aceitam que o mundo não é do jeito que eles pensam que é. Eles acham que isso é impossível, que tem alguém controlando para que a coisa não aconteça do jeito que eles querem. Mas não é. São vocês que saíram da realidade. Vocês se esqueceram que a maior preocupação do brasileiro hoje. É pagar as contas no final do mês, meu filho. Exatamente. E lembrando que nós já somos um povo sofrido. Né? Um povo sofrido que trabalhando é. já tem todos os problemas do mundo Sim. trabalhando. Agora, desempregado, com vírus até o rabo, né? Apavorado, mexeram no emocional do povo. Sim, em pânico? Tá? Todo mundo em pânico, pô. Todo mundo em pânico. pânico, pânico é? né? E agora, nessa situação, ainda começam a, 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 a cagalizar tudo. Tá cagalizando o Brasil. E a única, isso daí o Alan colocou a outra hora, outro programa aqui, é, é algo muito muito pertinente. Ah, o grande é, é obstáculo de sair tudo que eles enxergam é porque A força conservadora no YouTube, também nas redes sociais, a maior que tem é a norte-americana, Estados Unidos, né? Isso. A, depois é o Brasil. É o Brasil. É o Brasil. Então nós somos um entrave, nós somos é, colunas fundamentais que não permitem o avanço de determinadas ag é, agendas? Justamente porque nós conseguimos ter uma. dar uma publicidade. Exato. E mostrar o que as, a, a imprensa, a, o tradicional, não mostra. E isso é uma pedra no caminho desse povo. E de alguns tempos para cá, principalmente depois da, da campanha do Bolsonaro, né, que a coisa ficou mais é, conhecida, a gente tá começando a reverberar em outros países. Sim. sim. Verdade. E aí isso começa a incomodar, né? Você vê o Japão com, com placa de fora a maia, pô. Tá Exato, entendendo? Pelo amor de Deus. Exatamente. É, vou, de, deixa eu só deixar um... um, um rapidinho. É, agora é hora. a gente tem, É por isso que eu falo que a gente tem que ter sangue frio. Principalmente na hora que o pau tá torando é que você tem que, sangue, tem que ter sangue frio mesmo. Isso aí. Agora é hora de todos os nossos deputados, toda a nossa base que é grande pra caralho. Nossa. Cinco. Do armonto <laughs> ar no preenche aí. Agora é hora de toda a nossa base dentro do Congresso pegar essa apreensão do celular do Daniel Silveira meu amigo, e meter sem cuspe no Congresso. É aí. Não pode admitir esta merda. É isso aí. Então, agora, deputados, vocês podem fazer coisa que a gente não pode. A gente pode rir, fazer meme, xingar o Alexandre de Moraes, sacudir a lagosta. É isso que a gente pode fazer. Agora, vocês não, cara. Nesse país onde a máquina pública é gigantesca, deputado aqui é rei. Isso aqui é o sonho de toda mãe. Meu filho vai ser doutor. Vocês realizaram o sonho da mãe brasileira. Então, vocês são doutor. Peguem esta merda deste diploma de vocês, vão lá e metem no STF sem dó. O deputado Daniel Silveira, que tem liberdade para falar o que quiser, porque é deputado, deputado nesse país fala o que quiser, ameaça os outros de morte, fala que o presidente tem que morrer, Inclusive, fala, fala é. o que quiser. Então, o Daniel Silveira é deputado, ele tem mandato, mas ele teve o celular apreendido. Então, peguem toda a prerrogativa de foro de vocês, lustrem. E vai lá e mete no STF. Deputados da base hoje, pelo amor de Deus, saiam da porcaria do Twitter, saiam da porcaria do YouTube e trabalhem. Use lá o sistema que vocês têm lá, de, de dentro lá do Congresso, os computadorzinhos que vocês estão tudo em casa de máscara na frente da porra do computador. Vai lá e protocola a, a cacetada toda de processo, sei lá o que vocês podem fazer, mas façam coisas que eu não posso fazer, vídeo eu faço. O Mauro faz vídeo aqui, a gente morde, rir, se informa, é uma maravilha. Então deixa que o Mauro é melhor do que vocês no YouTube. Façam a porcaria do trabalho dos parlamentares e metam sem dó no STF, porque isso que aconteceu hoje foi um deputado em exercício de mandato com prerrogativa de foro, tendo o seu celular apreendido por falar coisas erradas. Não pode, agora só pode falar coisa certa. Falou coisa errada... É o que, Mas e qual é o critério para o certo e errado? Aqui momento? é George Orwell sabe. Qual é o critério? É isso aí. É tem o Ministério da Verdade agora, meu amigo. Bem... É agora tem o Ministério da Verdade, escreveu no Leu Palco meu. E é, isso aí é, é reforço. Estão ceifando, aviltando, não mais apenas o Executivo, como o próprio Legislativo. E isso aí sim subverte a, a harmonia dos poderes da República. Então, quando acusa o Bolsonaro de tá, ta... ah, Bolsonaro está acabando com tudo. Bolsonaro está atacando um outro poder da República, meu amigo. Não é o executivo. Não é o. Veja só. Exato. Todo dia, a gente trabalha com notícia. Qual é a missão? Acordar, olhar e falar assim: qual é o incêndio que eu tenho que apagar hoje? É isso aí. Todo dia a mesma. Porque todo dia é um ataque. Eu não sei como. Bolsonaro tá só coribunda. Tá magro. Tu olha para ele, a vontade que dá de olhar pro Bolsonaro é só de dar um abraço. É isso aí. E falar: bicho, segura a onda aí. Como bem colocou o Fernando também aqui, ele não pode resolver. Sozinho, acredito, sozinho ele não pode resolver. Assim como um general, um, um, um capitão nunca vai resolver uma guerra sozinho. Pois é, não. Os deputados precisam, né? É fazer isso que o, o Cavalaria. Fernando é? falou. Não, e outra coisa. Imunidade parlamentar, meu caro. Exatamente. Não segurem não pra vocês verem. Os... Vai o primeiro, daqui a pouco você se arrebenta. É isso aí, porque olha só, imunidade parlamentar significa o seguinte: você tem a liberdade para se expressar. Porque você não é você se expressando sozinho. Exatamente. Você está representando na sua fala todas as pessoas que votaram em você. É o povo falando através da boca do deputado. Coisa que nenhum ministro do STF tem. Exatamente. Lembra do Dirceu falando? Uhum. Dirceu falou: abre aspas nós só temos duas instituições democraticamente eleitas o executivo e o legislativo o STF é um órgão é verdade e, e, isso e... isso é frase do Dirceu, não é minha não mas tá? não deixa de então, ser verdade se, se você não, não, não gostou né não porque discuta com o, o o ministro né vai ouvir e não vai gostar então discuta com ele discuta com ele é discuta verdade ele. foi ele que falou isso falou estou aí estou agora é, é o que acontece se, por que é, que é importante que os deputados façam isso porque a gente tem que entender o seguinte: esse ataque não é um ataque somente a, ao deputado Daniel Silveira. É um ataque ao legislativo. Isso! É isso aí. Porque hoje é o Daniel Silveira, mas amanhã pode ser outro. Pode e vai. Porque quando abre uma precedência, acabou. Porque aí você vai ter: não, como aconteceu no inquérito 4828, então agora também vai acontecer nesse outro inquérito. E quando a gente vê quem devia nos salvaguardar. AGU, PGR, com todo respeito, a gente vê o PGR diz não, esse inquérito é regular, ele é bonzinho, só quero acusator, o, o acusatório para mim. Isso, isso foi coisa, coisa mais bonitín. ridícula que eu vi. Meu amigo, ele disse só o seguinte, deixa quieto, bora consertar, tá tudo bacana. Precedente, toma inquérito agora. Qualquer coisa, chamou o bicho lá de feio, inquérito, é constitucional. Aí vem o AGU também, ah, a porta é regular, mas vamos... Não é. Pau dentro, e aí, e aí você é chamado pra depor, como o, o comandante Winston, e aí, chegar lá, o pé fala: ah, não, você não é nem testemunha nem acusado. Mas eu sou o quê? Um informante? É? Já bem isso. Ou seja, você pega o cara na rua, olha você. Só um aviãozinho? Vai lá depor. É. O cara tá andando na rua, é. né? Lá, zapeando. Chega aí, boa magia. Oh, vem depor aqui. É, vem depor. É isso. Pô, é, a sentido. gente chegou nesse ponto, mano. Nesse... A gente chegou nesse ponto. Ah, eu tô depondo, mas qual é, qual, é, qual é o meu estado aqui? Eu tô aqui como? Como testemunha? Como acusado? Não, você não é nem testemunha nem acusado. O que eu tô fazendo aqui então na PFD Pondo, cara? Porque Exatamente. Foram fazer busca e apreensão na minha casa. Foram fazer busca e apreensão na casa dele, né? Pois é, a gente chegou nesse ponto. Ou seja, você não tem nem, cal, não tem nem calçar pra isso aí. Você não tem calço pra isso aí. Você pega e vai rapar o cara, acorda, virado no saci e faz é o rapaz, é isso seguinte. aí. É isso aí. Edmilson, vem a cá, Edmilson. Vamos fazer a apreensão aqui, Daniel Silveira. É Esse aqui tá muito gordo. Vamos fazer a apreensão? É Esse aí. tá muito mago. A apreensão, a apreensão, a apreensão. Eu acho que tá bom. Não, vou botar mais dois aqui. Vai ah lá, pega tudo! E Vou manda o canal depois, do YouTube. Depois, né? manda Vou montar meu canal do YouTube aqui. É isso aí. É, porque pra pegar é, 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 equipamentos, né? Pois do RAVOX é. de é. gravação e transmissão, é que você falou, de Deus, Você Deus. matou a charada. Matou. É. matou. Vamos montar uma loja, vamos vender celular e computador usado. Daqui a é. po que pouco pode. eles voltam pra pegar o Chroma key né? Que <laughs> volta pra botar no fundo. Lá só fit de box, rapaz, o não ring light, eu preciso! A iluminação tá péssima, não tô nem bonita aqui. Pela democracia! <laughs> Matou a pau pela democracia. Pela democracia. Pela democracia. Vou até beber fala. água pela democracia. E outra que recebeu também a visita da PF hoje foi a jornalista Camila Abdo, né? E a Camila Abido, ela apresenta programas jornalísticos no canal Direto aos Fatos no YouTube. E escreve para o Crítica Nacional. E estudos nacionais, né? As medidas foram autorizadas pelo ministro Alexandre de Moraes, né? Nessa questão aí do inquérito 4828, que é a pura organização e financiamento de atos antidemocráticos, né? Eu não sei se ela já se manifestou. Sabe o que parece aí? Parece o seguinte, parece a versão 2.0 do blogueiro de crachá. Né? É o que eles, eles acreditam é. nisso aí. Eles acreditam mesmo nisso aí. É isso mesmo. É, é. Se a Camila Abdo for presa, a gente pode dizer que ela foi abduzida? <laughs> é, não, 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 não. Pera aí, vou sair da bancada. <laughs> vou ter que sair da bancada. Essa daí. <laughs> ah, próxima, foi boa, passagem, foi boa, foi boa. Próxima, Falta o Anderson aqui pra <laughs> mexer com ele, velho. Faltou. <laughs> Anderson, cadê você? Traga o meu café. Ah, conta <laughs> tá alguém chamada de Milson, aqui, que foi mais fácil. <laughs> Cara, que lideira, cara, que é... Pois é, né? é Ela parece que gravou um barco Um barco <laughs> Ela gravou um, um vídeo, tá? Ela gravou aqui um vídeo é, Falando Um vídeo de uma hora atrás E depois ela gravou outro Ela gravou parece que dois Não, gravou um vídeo Só que tá no Twitter dela, tá? Falando sobre essa visita, né? Da Polícia Federal na sua casa também, hoje pela manhã. eu só fazendo aqui um apanhado direto aqui, que a até Ferrari acabou de passar aqui pra gente, tá? No Maranhão, canal Nação Patriota, o dono é o Walter, né? Também teve busca e apreensão. Santa Catarina foi o Ravox Brasil, nosso amigo que já teve aqui na bancada muitas vezes, cara incrível, também sofreu, conversei com a esposa dele hoje pela manhã, com ele, é, em Brasília, nós tivemos aqui o Deadpool, Bruno, ele tem um perfil no Twitter de 5.700 pessoas. Levaram o celular do pobre do menino. Nossa. Tá levaram o celular do Deadpool. O cara, o Deadpool. cara tem um perfil <laughs> chamado Deadpool. E ele não mostra nem a cara o ele, bolo, ele entra com a máscara do Deadpool. Eu acho que Alexandre Boraes olhou do espelho de manhã e falou assim: macho, eu sou muito feio, eu preciso dessa máscara aí. Eu preciso para botar na cabeça. Eu não aguento mais, não, velho. Que nem o Deadpool, né? Que o nem, nem o Deadpool, Deadpool, é assim. é Deadpool. Vou chamar agora só de Alexandre Deadpool. <laughs> Ah, em Brasília também nós temos o Fili é, Luiz Felipe Belmonte advo advogado. Isso que é. Da... Tessa livre nosso querido Alan dos Santos aqui é, o Luiz ah, Belmonte, rapa, que é um rapa, passou... é um dos responsáveis aí pela criação do Aliança, né? Um uhum. que, tá, que tá junto disso, desse processo. Lembrando que a gente teve uma informação de que, né? Provavelmente o TSE vai querer barrar o Aliança. E aí? É... Chocado e aí... agora. Não Nossa. é. E aí você vê como é que tudo vai convergindo, né? Tem o, o, o Esse inquérito agora, né? O, o outro tá inquérito das fake news, o processo de cassação da chapa no TSE. Quem que é presidente do TSE? Barroso. Né? Então quem que pode. Uma assessor especial. Quem, quem, quem que, que é. assumiu uma, uma cadeira de titular? No TSE, né? Que são sete só no Sim. TSE, né? Quem assumiu uma cadeira titular no TSE? Quem? Quem? A quem? Três quem? semana. Quem? Ah, não! Quem? Deadpool? Será? <risos> <risos> Alexandre Deadpool, velho. É assumiu? E quem é o assessor especial ah, que é coordenar é. a campanha? Disney Rush 7, homem de confiança? De quem? De quem? Deadpool, pô. Pois é. Isso é. é rabudo, hein? Só dá ele. Não, não, é sorteio. É porque ele tem umas alas, né? Ele tem, tem, ele tem a sorte. A só. Sorte. A sorte. Tem gente que nasceu com a bunda virada pra lua. No caso de Alexandre Moraes, boy, ele nasceu foi com a lua dentro da bunda. <laughs> <laughs> Aí ah, vamos continuar aqui: Rio de Janeiro, Deputado Federal Daniel Silveira. Que Nós já falamos, Sérgio Lima, é, Helena. Helena do que? Sabe não? É Helena, do Helena é perfil do Twitter. Rapaz, até perfil do Twitter. É tá... Meu Deus, advogado, meu Deus do céu, é perfil do Twitter. Ai, é porque ele não tem muito engajamento no Twitter, então com inveja. Aí, ah, São Paulo, Camila Ábido, vlog do Lisboa. Otávio Facuri. Caralho. Também? Otávio também, toda vez, ele tá, tá no meio. Ota... rapaz só acho que é detonar mesmo com é... faca, bicho. Pelo amor de Deus, velho. E deputado estadual, Coronel Nishikawa, é isso aí? Isso. É Nishikawa do PSL. Tá? Quanto isso, o Bivá Está de boa. <laughs> <laughs> Terminou a lista por enquanto aqui. Pois é. Tem mais, né? Quase todo mundo aqui, né? Se demorar muito aqui é aumenta essa lista aí. Porque. Já, já. Até o final da live a lista aumenta. <laughs> Vem logo aqui, Fernando. Não, porque tinham 26, mal, tinha 26. Mal, né? tef. Tinha 26, né? TF. Tinha 26. Pois é, o Fernando tá, tá ali atento ali na, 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 no celular dele, que daqui a pouco ligou. Já comprei, comprei né? o chip. <laughs> Comprar um Motorola, aqueles 4G. É, aqueles aquele que abre, né? É. StarTech. Chegamos. <laughs> É, aí, é, porque senão não vai dar nem pra fazer a live pra dizer que a PF veio, né? É, não, não tem como, não tem que ter. Tem que ter pelo menos é. um. Não, eu já tô ensinando meus meninos a fazer live. E aí, se a, <laughs> a PF chegar, eles fazem a live. Bota lá no canal deles, plumas mágicas, docinhos carinhosos, os canalzinhos das meninas. Conta lá. aí a tua, a tua piada por antes que ele chegou aí, da Camila. Bom, vai me obrigar a repetir essa boa. piada? Tão, tão é bonita. Repete, repete, repete aí. aí. É porque estão é, aprendendo as coisas e tá aí na casa das pessoas. Aí foram na casa da Camila Ábido. Aham. Uhum. Aí eu tô dizendo que se a Camila Abdo for presa, poderemos dizer que ela foi abduzida? <laughs> eu vou rir não. É uma dúvida gramatical. Ah, dá sim! <laughs> segue a bola, boy, segue a bola. É, é... pra desestressar, pessoal. E vai lembrando eu... que daqui a pouco a gente vai ter o Alan na bancada, né? E aí a gente vai falar também, né, além da, da situação de hoje, além de toda essa questão da Polícia Federal que teve aqui no Terça Livre, a gente também vai falar da denúncia que a gente tem é, sobre a deputada Joy, Joyce Hassel, né, O Uma testemunha tá, veio a. É, procurou o Terça Livre e fez uma entrevista para nós contando a relação da Joyce Hasseman. É, com o lobista de Brasília, Roberto Bertoldo. Né? Então a gente vai falar daqui a pouco, quando o Alan estiver aqui na bancada, sobre essa denúncia. Essa testemunha falou várias coisas, tá? Ela apresentou várias coisas para nós também, para poder fundamentar aquilo que está sendo dito. Né? Então logo, logo a gente vai falar sobre isso, né? Bem, mas. A gente tem um montão de coisa aqui, né? A gente tem um montão uhum. de, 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 de pauta aqui, porque com toda essa situação do. do da PF, acabou que a, a pauta, né? Acabou saindo. É, porque... de escanteio. Mas. Pode falar. Não, pode falar, pode falar. Mas o, o, uma coisa que chamou a nossa atenção há pouco tempo, tá até aqui na pauta também, ó. O comentário da, da japa da Jovem Pan, sobre o... Ah, Pan, é, é, do isso. mal, do mal legal. Né? Do mal. Pra quem não viu, né, aquela jornalista lá, Thaís Oyama, a japonesa, que não pode falar que é japonesa, parece desejar a morte do ministro da Educação. Né? É. Parece? Pelo amor de Deus. Deu a entender isso quando comentava as ações do MEC e a suposta substituição de Weintraub durante o programa 3 em 1 da Jovem Pan. E a frase dela foi a seguinte: estou falando de política educacional, coisa que o ministro Weintraub, que Deus o tenha em breve. Nunca tratou. Já pensou no aposto desse aí? Que Deus o tem em que breve. Deus o tenha em breve? É. é a gente desejou Dobra ela, né? Isso, só, isso, isso, isso parece, né, isso, isso, isso é um tom, né? parece uma é, ameaça. E é, curi aí. é curioso também, só lembrando que... E aí, aí vai ser investigado? Vai não, ser, né? Não, a mídia, a, a pulpada pode a falar pulpada, o que é. eles quiserem, né? Porque no fundo, no fundo, é pelo bem da democracia. Democracia. É pra defender o país. Os milocrata que não param de chupar as tetas da nação. Exatamente. Exatamente. Né? É difícil e sendo que lembrando aqui que o entrar foi o único a ser multado porque não tava usando máscara, né? Dois mil reais multa máxima. Ah é, Tô foi, dois, mil dois, conto, foi, dois mil reais multa. mil multa máxima. Nossa. Ah, e o resto todo mundo sem máscara só ele foi multado. Entendi. É porque né? É o, o ministro, Entrada. né? Que isso, é, que, jeito, isso que isso, Não, a, igual, igual a CNN fez uma entrevista com o, aquele Jorge, não né, ministro Jorge Oliveira hum, ontem. Sim. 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 E aí a mulher perguntando assim, mas o ministro da Educação pode falar palavrão? Não, pode não. não. Ele, ele, ele é masculado. Pô, quando ele duas assusta. vezes ela, ela perguntou a primeira. De que, é que ele, disse, o, ele disse? O, que... O, não, ele falou, é a cultura do Brasil. É, ah, pelo menos palavrão, isso. Né? você tá em família, você tá. Eu né? aqui, Alguma cara. coisa. Aí ela insistiu, que falar. mas o ministro da educação falando palavrão. É, é, é que é o pessoal que confunde a educação com ensino. É. É só isso aí. É, ministro da Educação é aquele cara que vai <laughs> ah, ensinar é verdade, o boa. povo a falar, por favor, obrigado, com licença. Esse é o ministro da educação. É tipo o professor né? de etiqueta, né? É, Sim. Mas isso tu aprende em casa, né? <laughs> Obrigado com licença, por favor. Boa, é. boa. Foi isso. É, é verdade. É, ela é toda é, é, dessa é, é, forma mesmo. Ela é uma ignorante especializada. É Nossa, isso, eu nunca não tinha parado é pra isso. pensar nisso. Agora é. que eu entendi o que ela quis dizer, é. com uma menina de educação, não. tipo... Você é muito mal educado, é, né? é isso? É, é de uma imbecilidade suprema, oceânica, né? É uma burrice oceânica que bebe. é o jornalismo. Ô, é, e... ministro da educação, você é muito mal educado. Imagina, é, é, né? Que agora pensa, né? né? É, terrível, né? O cabra entrou, é ministro da educação, ele tem que ser masculado, né? Tem que ver não é, é o nuco. Não pode mais é. chamar pra lá. Ah, pelo amor de Deus, ah, o cão com reza. Né? Ah, louco. <laughs> Pô. É, e, e o vai trabalhar né, numa numa. A, está acontecendo uma campanha contra Também ele. Também contra né, ele muito forte. Já, já há algum tempo. Precisa do nosso apoio incondicional. Ah, mas não sei o que. e não sei o que vai entrar. Não, ele precisa do apoio integral do povo. Ele é uma coluna aí, visceral, né, uma coluna central. É, Para quem não lembra, o MEC é o, o organismo do governo que tem maior orçamento. Metade dos funcionários. Do governo federal estão no MEC. Se a gente botar em quantidade, ele tem meio governo federal. Ali, né? Uhum. Então você imagina a quantidade de esquemas que existem. Nossa, e ele bate Esquemas de, um por... de décadas, tá? E não Verdade. é esquema milionário, não, são esquemas bilionários. Tá? Estamos falando na casa aí de dezenas, talvez até centenas e de. Eles querem. Bilhões. querem tirar. Das mãozinha de vai entrar para chegar a quem pra chegar na mão de quem Claro porque ele tá segurando todos os esquemas é, irmão. É. né você gente é uma coisa muito simples isso muito simples quando o sistema bate em alguém e quando bate com força esse cara é bom É isso é verdade a imprensa o sistema esse cara é todo bom. né eu com me sentido. lembro eu me lembro no início do, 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 da época da campanha do Trump eu não tava ainda muito é, é, é ligado, né? De quem era o Trump, do passado dele e tal. Mas quando eu vi, cara, pro sistema inteiro tá batendo esse cara, esse é o cara que tem que ser eleito. Não foi assim com, com, com o Bolsonaro? Com o Bolsonaro, mesma coisa. Mesma coisa, mesma coisa. Mas mesma é porque com o Bolsonaro eu já tava mais ah, esperto, né? Já, já tinha. Já, já, já tava mais atrás, atento, né? é, Já tava mais atento. Mas na época do Trump eu comecei a pesquisar mais e tal. Sobre, sobre ele também, quem era e tal. Então, assim, mas mesmo que você não soubesse nada, o que eu quero dizer é o seguinte, mesmo que você não soubesse nada. Tá? Mesmo que você não soubesse nada. Você tem dúvidas, pô, o cara já foi apresentador e tal, deve ser um marqueteiro do caramba. Cara, quando a, a, o sistema inteiro, a mídia inteira, cai de pau em cima desse cara, é porque eles estão com medo. Claro, claro. É porque esse cara vai incomodar. Então é ele que eu quero, pô. Mas esse exatamente. cara é que eu quero, eu não concordo com o sistema. A exatamente. minha pergunta é essa: quem fica criticando o Bolsonaro aí dia e noite no Twitter? Vocês concordam com o sistema? Vocês concordam com toda a roubareira que aconteceu há décadas nesse país? Vocês concordam com os campeões nacionais, essas empresas é, aí que dominam aí. todos os setores do Brasil há décadas, que deixa o povo vendo na miséria que você, se você abre uma empresa, você não consegue se manter, porque é tanto imposto, é tanta coisa que você tem que pagar que daqui a alguns meses você não sobrevive, você tem que fechar. Se você for ter funcionário, é pior ainda. Né? É um pesadelo para alguém contratar. Contratar. Né? às vezes o cara quer contratar para ajudar, não consegue. É exatamente. Não consegue. E aí quem que sobrevive? Os grandes. Sempre. Só as empresas grandes. E elas sobrevivem por quê? Mamando a, a ajuda onde? do governo. Exatamente. Ajuda das tetas do da república. Agora essas ajudas ó, foram cortadas. Por que que tá todo mundo esperneando? Uma coisa que eu aprendi no seminário. Tá, estudando teologia quando a possessão tá dando certo quando o demônio tá quase saindo aí é que o processo luta mais forte é aí o demônio sabe dói mesmo fica estribuchando mais forte ainda porque não quer sair quer resistir é esse ponto que a gente está vendo hoje no Brasil é. a gente está exorcizando um mal desse país e é hum. óbvio que o mal não quer perder não quer são décadas é. Tá, você tá alojado. De décadas, ali... você tá falando de pessoas muito poderosas. Esses caras têm muito a perder. Tem muito uhum. a perder. Uhum. Então, sempre lembrando aqui, pelo menos aqui, o nosso apoio a Abraham, vai entrar. É você pode não gostar de Abraham. É um direito é. seu não gostar. É um direito seu não gostar. Mas, assim, eh, não sei se você chegaram a ver o vídeo dele, o real vídeo, né, por trás das câmeras. Tudo que ele tava falando quando ele chegou lá, o que ele falou de Bolsonaro falando super bem de Bolsonaro na manifestação, Sim. falando muito bem de Bolsonaro, e tem gente falando besteira aí por trás. Né? É, é, de, é, nesse, nessa questão do Abraham, a gente tem que entender, aqui, minha, minha leitura. A, a leitura que eu tenho é a seguinte. O Abraham, o Felipe Martins e o Ernesto Araújo é o time que a gente tem que está segurando a onda do conservadorismo. É isso Sim. aí. Quando você fala de governo, aí você tem uma galera, tem um monte de deputado, um monte de senador, um monte de conservadorismo. É a luta pelo cristianismo, é a luta para que a igreja tenha liberdade de prosseguir e avançar. Então, essa luta pelo núcleo familiar, contra o aborto, então essa luta conservadora, ela é defendida hoje dentro do governo por essas pessoas. Você tem o Abraham Weintraub, você tem o Felipe Martins e o Ernesto Araújo. Qualquer um desses três que sair do governo vai ser uma porrada no conservadorismo muito forte. A gente não pode perder essa luta. Por quê? Porque daí, minha leitura específica que eu tô falando aqui, o que eu penso. Eu penso que nós temos uma luta muito mais importante do que tudo isso que a gente está falando aqui. Porque nós não deveríamos estar falando de Pepa, de STF, Cabeça de Ovo, Deadpool. Não devia estar falando nada disso. Mas como que eu não vou falar disso? Porque hoje, para eu defender a igreja no Brasil, eu tenho que falar dessa desgraça desse Alexandre de Moraes. Isso, Porque isso. essa carniça, apesar de toda a sua insignificância, ele tá impedindo que nós abramos uma live aqui para falar sobre o trabalho da igreja no Brasil falar sobre o Estado laico ou o Estado cristão. Isso. Nós poderíamos estar falando aqui de projetos contra o aborto, mas não, estamos aqui falando de cabeça de ovo. É uma merda isso. Então essas pessoas, Abraham Weintraub, Felipe Martins e Ernesto Araújo Eles podem nos ajudar a vencer esta política rasteira do dia a dia Para que a gente um dia consiga chegar aqui no Terça Livre e falar Pessoal, vamos fazer uma live especial hoje falando sobre cristian... é, cristianismo Nós vamos fazer uma live especial aqui hoje falando sobre os movimentos pró-vida do Brasil Vamos fazer uma cobertura completa isso. Fazer um especial pró-vida que não conseguimos, é dia e noite, falando de pepa, de frota, de Alexandre de Moraes. Então, nós, conservadores, temos que defender Abraham Weintraub, Felipe Martins e Ernesto Araújo como se estivéssemos defendendo a própria vida. Porque, no fundo, no fundo, para nós, conservadores, é a defesa da própria vida no Brasil. É exatamente, perfeito. É exatamente, Fernando. É. A gente está chegando aqui, já passamos, né? já passamos de uma hora de live, então vamos chamar aqui os nossos comerciais, né? E é, logo, logo a gente vai estar tá aqui, na, vai ter aqui na bancada o jornalista Alan dos Santos falando sobre os acontecimentos de hoje e também a gente vai comentar sobre essa denúncia, né? Dessa testemunha que falou sobre a relação da Joyce Rássman com Roberto Bertoldo. Então, não sai daí não, a gente já volta. A experiência que eu tive no CIPEC nos Estados Unidos, depois de participar do CIPEC Brasil, foi ver a ação dos conservadores que não ficam apequenados diante do tamanho do Estado todos eles se organizam de alguma maneira, sob algum aspecto, envolvendo alguma ação que eles querem fazer para diminuir o Estado. E é exatamente isso o que nós precisamos ter no Brasil. Estamos diante do que deveria ser a casa do povo, mas infelizmente os autoritários não se sentem à vontade com a presença do povo, a influência do povo e colocam barreiras entre ele e a população. Nós temos um povo indignado. Pronto para transformar o Brasil. E pegar essa indignação e transformá-la em ação. Para quem está cansado de não agir. Vem aí o curso de militância política e ocupação de espaços para assim colocar o povo no poder. A profissionalização da direita brasileira. Acesse o povo no -poder .com .br. Toda empresa que precisa manter-se no mercado precisa vender um produto. Esse produto precisa ser comprado pelo seu consumidor e uma empresa de sucesso é uma empresa que vende muito este produto. O jornalismo funciona de uma maneira distinta, muito diferente de qualquer outro produto. Eu estou aqui no Palácio do Planalto, onde nas últimas décadas bilhões de reais foram investidos no jornalismo brasileiro. bilhões de reais foram pagos pelo governo para o jornalismo. Assim fica muito fácil dizer-se empresa de sucesso quando o seu maior patrocinador não é o seu consumidor, mas o governo. Com a certeza de que o povo está saturado de ver o jornalismo lutando contra o anseio popular. O jornalista já não tem mais noção do que está acontecendo no mundo real. São escolas sem merenda, estradas esburacadas. Você não sabe mais se vai sobreviver quando sair da sua casa e voltar do seu trabalho. Nós queremos fazer um jornalismo diferente, um jornalismo que fala a verdade, que vive dela e que se mantém por ela. Por isso nós compreendemos a necessidade que você tem de ter informação de qualidade. Essa informação de qualidade precisa do seu apoio. Não deixe de colaborar ainda hoje. Com esta revista que pode trazer uma transformação no jornalismo brasileiro. Pessoal, estamos de volta com o nosso boletim da manhã e agora aqui na bancada temos o jornalista Alan dos Santos. Bom dia, meu caro. O dia não tá bom, não é? Segundo dia já que não tá bom. Ah, enfim, mais uma vez, né? PF aqui na minha casa. Daqui a pouco a gente vai deixar sempre o café da manhã mais, mais pronto é, mais cedo, pois é. né? Porque dessa vez, alguns policiais eram seguidores do Terça Livre. Eita. Eles ficaram várias vezes, né? falando, pedindo desculpa, dizendo que estava cumprindo ordem. É, ninguém apontou arma para minha esposa dessa vez. Graças a Deus respeitaram muito a minha nem esposa. Tiraram a arma, né? é, nem tiraram arma, nem sacaram a arma. Dessa vez respeitaram a minha esposa, respeitaram os meus filhos. Né? É, eu sei que às vezes o pessoal fala assim, ah, não fica abaixando a cabeça, não. Mas é, é, felizmente o cara está né, ali cumprindo a bosta do, do, do mandado de busca e apreensão entendeu que porra é computador que a gente usa para transmissão o computador que eu tinha acabado de comprar né, já foi embora e o computador que tinha doado no dia também foi embora então levaram isso tô sem celular né desde a, desde a primeira vez da busca e apreensão então sem telefone sem, sem computador é, o Max está com dele ali levaram o computador da estagiária hum. sim foi mesmo? Foi. Eita que... Levaram é. o computador da estagiária... Né? Que era que um computador emprestado, né? É, um computador emprestado, né? Da, da empresa, né? Sim. Era um, um seguidor, né? Que emprestou, né? Foi, um seguidor emprestou... disse que... me que doou, emprestou... Falou, usa aí... Acenda, é o nome do cara... Mostrei, mostrei tudo para delega o pro delegado, para os policiais, enfim... É... Só que dessa vez... É bom afirmar isso, né? Pra não deixar dúvidas... Dessa vez... Não, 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 não fuderam, né? Com a minha família, né? Como da última vez. Então, é, chegaram aí, aí, de novo, com aquela mesma história, né? Dois testemunhos no meio da rua, pegar dois caras no meio da rua, do nada, vim aqui para casa, não invadiram, né, tocaram a campainha, esperaram atender. Então, assim, o, o que mais me doeu, né, de novo, assim, é ver, cara, estão jogando patriota contra patriota, cara. Isso aí. É. Isso é, isso é demais. Sabe, a gente já viu isso. A gente já viu isso na história da humanidade. Da merda. É isso aí. Só e, se é repete. É, e é uma covardia pro, em relação aos dois lados. Sim. É uma covardia com a gente com a PF. Uhum. Sim. Sim. E Sim. aí, assim, você vê, cara, os caras constrangidos, cabeça baixa, sem, cor sem muita coragem de olhar no olho. Porque. Tá na casa errada. Eu, inclusive, falei, ó, da última vez que vieram aqui, eu falei: vocês estão na casa errada. Você tem que ouvir de um hoje, não quer falar muito, senão acaba entregando o cara, né? Mas o cara virar e fala assim: a gente sabe quem está na casa errada. Cara, isso é de desmagar o coração, cara. Sim. É, assim, então, tá usando um... força policial. Alexandre Moraes, usando força policial, da força do Estado. Jogando brasileiro contra brasileiro. Uhum. O cara também é pai de família. Pediu desculpas em nome da PF. A você e a sua esposa? A minha e minha esposa. Sabe, ah, tá aqui, obrigado, que não sei o E eu explicando, falando para eles, falei assim, puxa, como é que a gente ganha dinheiro no nosso trabalho aqui? É simples, a gente alugou uma casa, depois que a gente lançou a revista, na casa mora todo mundo. O que fica mais barato. Você tá procurando lugar pra alugar aqui, você tá vendo como é que é, Mauro Caríssimo. Então assim, aí eu peguei e falei assim, ah, vamos pegar então uma casa, a gente pegou uma casa, 6.500 por mês, aí vai dar pra morar o Max, o Anderson, o PH, minha esposa, aí tá aqui meu sogro e minha sogra. Às vezes poder. ainda vem o Ítalo, né? O Ítalo pra cá, aí o meu sogro e minha sogra estão aí, para poder cuidar da Carol, que está em resguardo. Exato. Eu, bebê Meu filho não tem um mês, cara. Ele recebeu a PF dentro da barriga e fora da barriga. Fora. Tá igual o... Eu... É tá igual São João Batista, né? Que é esse é Jesus antes e logo depois. Né? depois Foi um pouquinho depois ainda, né? Mas assim. É... Olha o que, que eles estão fazendo. Olha, olha o que, que a Suprema Corte desse país está fazendo. Jogando brasileiro contra brasileiro. Uma coisa é eu criticar o Jorge, uma coisa é eu criticar o Ramos. Eu nunca colocaria força policial na casa do Ramos e do Jorge porque eu discordo da conduta deles. Eu jamais. Alexandre de Moraes, aprenda uma coisa. Eu sou homem. Eu nunca teria a capacidade moral que você tem de fazer isso aí de colocar brasileiro contra brasileiro usando força policial. Você entendeu isso, Alexandre? Moralmente falando, a sua conduta é a de um verme. Um verme imoral. Deu para entender isso, Alexandre? A sua conduta é a conduta de um verme. Um verme. Um lixo. Colocar brasileiro contra brasileiro. Sabe quem fazia isso, Alexandre? Hitler. Stalin. Mao Tse-tung. Quem colocava SS contra. As forças armadas alemãs era Hitler. Exatamente. Quem colocava a SS e as forças armadas da Alemanha contra o povo alemão era Hitler. Quem colocava os militares russos para matar camponeses, Hitler, Mao Tse Tung, Stalin, a sua conduta é a conduta de um verme. Pode fazer o que você quiser, você não vai me calar. E eu só quero o céu, cara. Se tem uma coisa. É... Tem sempre um na internet, o outro, né? Ah, esse pessoal tá emocionado. Outro dia ouviu ontem, né? Lilo Vlog falando. Tá emocionado. Não tô emocionado, não. Eu quero o céu, acabou. Só que, como um bom cristão eu não vou ficar de mãos abanando cruzado, braços cruzados vendo toda a atrocidade que é feita contra o, um povo que eu chamo de ir, compatriota, irmão eu não posso admitir é, é vergonhoso receber a polícia federal na frente da sua casa, entrar na sua casa é, hum. só que mais vergonhoso que isso Alexandre de Moraes é um pai não poder oferecer um leite pro filho mais vergonhoso, Alexandre de Moraes, do que parecer na Globo é um pai não saber dizer para o filho se ele vai poder pagar o aluguel no fim do mês. Essa pessoa que sofre de fato sofre muito mais do que eu, Alexandre. Eu bem dizer não sofro nada. Sabe o que é sofrimento, Alexandre de Moraes? Uma facada no peito, uma facada na barriga. Quando você está só querendo ser presidente da república. Isso é dor, Alexandre. E é com o presidente Bolsonaro que nós estamos unidos. Você, Alexandre de Moraes, nunca entendeu por que, que as pessoas financiam esse canal. Por que, que as pessoas financiam tantos canais na internet. Sabe por que, Alexandre? Você não tem honra. Você não sabe o que é honra. Sabe como você chegou a ser ministro da Suprema Corte vendendo a sua alma? Sabe como eu me tornei jornalista? Não foi da mesma maneira. Sabe como o presidente Bolsonaro chegou a ser presidente da República? Não foi da mesma maneira. Sabe quando a gente precisou de ser advogado de bandido? Nunca. Você sabe quando a gente precisou negociar para poder convencer o povo de que nós queremos colocar todos os narcotraficantes na cadeia? Nunca. Só que você nunca vai saber o que é isso, Alexandre. Nunca. Só Deus pode mudar essa sua cabeça aí para que você entenda isso. O grito do povo desesperado vai continuar, Alexandre. A dor do brasileiro, que não tem como ter um canal de quase um milhão de seguidores e ter uma audiência grande, ela vai ser dita aqui: A dor desse pai de família que sofre aqui sempre terá eco. Pode mandar a polícia federal, pode mandar fazer busca e apreensão, Eu vou continuar dizendo que a sua conduta é imoral, pífia, Pérfida. A sua alma já é corrupta, Alexandre. Porque você não sabe o que são valores. O que fez vencer essa eleição não foi propaganda com dinheiro de empresário. Foi um pai de família preocupado com o país. Que hoje está lá no Palácio do Planalto desesperado tentando solucionar as inúmeras merdas. De todos os ex-presidentes da república, de todos os governadores, de todos os políticos, que você nunca colocou na cadeia. Nós temos uma, uma faxina grande para fazer no país, Alexandre. E a gente sabe que não é da noite para o dia. A gente sabe muito bem que o que a gente precisa resolver nesse país demora. A linguagem. Ato antidemocrático. É, ela começa na universidade. Ela faz a cabeça de jornalistas. De grupos partidários. Só que eu tenho uma péssima notícia para te dar. Eu já sei de vários jovens, jovenzinhos, que quando me assistem, falam assim: Eu quero ser jornalista. Você sabe quando eles vão chamar um ato pacífico de antidemocrático? Nunca. Você vai ficar velho. Você não vai ter vergonha, porque vergonha só tem quem, quem tem um pingo de moral ainda na alma. Você vai ficar velho, rancoroso, ranzinza, escroto. Enquanto esses jovens que nos assistem, que querem ser jornalistas, eles um dia assumirão grandes jornais nesse país. Eles um dia assumirão TVs nesse país. Para falar da vergonha que você está passando hoje. E que você vai continuar passando. E vai aumentar cada vez mais. Essa luta cultural nós estamos vencendo. O presidente não está sozinho, não, Alexandre. E ele não vai dar golpe como você fica na tua cabecinha imaginando. Presidente, vai manter esse país verde e amarelo. Pode tentar o que você quiser. O povo está aí. Para poder denunciar. Nós não vamos desistir nunca. Você não tem ideia, de quantos brasileiros você quer o que é Twitter? Estão com o coração apertado hoje. Porque querem que o presidente governe... E sabem que não é ele que está fazendo... Apertando o, o freio... Do governo... O número de pessoas que já... Que, o número de pessoas que acreditam... Nessa porcaria que vocês chamam de... Grande mídia... Está acabando... Porque... Quando eu recebo um policial federal... Que é um seguidor do meu canal... Eu, eu tenho... Desembargadores... Juízes, professores, jornalistas da grande imprensa, todos assistindo esse cubículo aqui. Cada vez mais. Vocês tentaram. Blogueiro, financiado pelo governo, pago pelo Carlos, pago pelo Flávio, pago pelo Eduardo. Agora tá aí, pode vasculhar minha conta agora, Alexandre. Você podia vasculhar o COAF, podia fazer tudo. Você sabe que não vai encontrar nada, sua última chance é essa daí. Ó. Vamos envergonhá-lo, vamos humilhá-lo, vamos mandar a PF na casa dele. Como se isso pudesse me abalar. A única dor que eu sinto, Alexandre, é de ver brasileiro contra brasileiro, ou seja, um policial federal ter que ir na casa. De um pai de família jornalista que não está fazendo nada de errado, não comete nenhum crime, e ter que ir lá para fazer busca e apreensão, fazer toda a investigação, fazer relatório, fazer o trabalho dele. Enquanto ele podia estar tá procurando pedófilo, criminoso. Você, só você sai envergonhado nessa história toda, Alexandre. Você, a Suprema Corte e a instituição da Polícia Federal. Essas pessoas nunca entenderam por que, que a gente cresce. Faz o seguinte: continua fazendo isso. Mais duas visitas, a gente bate 2 milhões de seguidores. A gente vai ganhar mais dinheiro, vou contratar mais jornalistas. E a gente vai falar: sabe o quê? Cabeça de piroca em inglês, espanhol, francês, tô... alemão. É. Manda mais sete visitas. Manda mais sete visitas que o povo vai doar mais. Entendeu? Entendeu? Multilinguagem. Ah, como é isso? É eggs head? Não. <laughs> eggs head? Dickhead. É dick dick head, head né? Com a tradução mesmo que a gente fala. Dickhead. Cabeça de piroca. Tem então, japonês pra falar, né? Fala em japonês, francês, espanhol. A gente vai botar a porra toda, a gente só vai crescer. cabeça de piroquê. De piroquê. <risos> Entendeu? <risos> Vai parar? Não vai, boy. Você vai, vai parar? Você vai parar? Não. Você que tá em casa, vai parar? Não vai, então. Se eu me aborrecer, eu vou criar outro canal logo. <laughs> é, um exclusivo é só. Eu quero é logo os só... quatro. É o né? todo mundo, mundo fazer live um dia inteiro só num canal chamado Cabeça de Piroca. Em e várias deixar, línguas, é. Deixar, deixar o vivo aí, o dia inteiro e é. todo dia antes, demorar lá. tempo todo, tempo todo. Vai revezando, né? É. De hora em hora. Aí bota aí... assim: um fala cabeça, o outro piroca, e assim vai. <risos> <risos> tipo, hoje é o novo dia Cabeça de Piroca, e assim, <laughs> aí todo mundo cantando. Aí o que acontece? Vamos lá. Aí o que acontece? As próprias pessoas que estão envolvidas com os canalhas estão querendo falar a verdade. Aí fica feio para quem? Quem foi que armou todo um slide profissional de criação de perfil falso, papapá? Ah. Joyce Racimo. É. Joyce Racimo. <laughs> a Peppa Pig. Aí a gente começou a denunciar o Ângelo Coronel. Várias matérias na revista Terça Livre. Quem não assinou, assina logo essa porra aí, porque a gente quer crescer mais. Vocês viram aí que a Cruzoé contratou o Moro. É, olha aí. Coronel. Foda-se o Ernesto é colunista no Terça Livre. Chupa essa, né? É. Ernesto é colunista oh. na revista Terça Livre. É isso aí, é isso aí. O Moro é ex, o Ernesto é atual. Então, assim, aí, várias revistas desse livro, a gente falando do, do Ângelo Coronel, mostrando o cowboy da Bahia, né? Uhum. Mostrando como que misteriosamente a... o lugarzinho onde tinha lá todos os contratos dele pegou fogo do nada, né? Visto no lugar que tava os documentos, é, e no longe lugar nós duvidarmos é. da lisura do negócio, do pro é. procedimento. Não, e foi aí, curto-circuito. Bombeiro já falou, bombeiro, bombeiro. Bombe, não, é confiança. É. Aí... E aí. Aí Deus, não se vai, Deus, não, você vai, não, você vem. Aí, pessoal, porque a gente só trabalha com fontes, a gente não tira as coisas da nossa cabeça. Aí, beleza. Tamo nós aqui. E a galera da Bahia mandando. Opa, toma podre aí do, do senador Ângelo Coronel, presidente da CPMI das Fake News. Que ficou com cara de cu lá com o Jordi descendo o cacete. E aí, pau, pau. Aí. Que que acontece? Vocês que mantêm o nosso trabalho financeiramente, com apoio, com oração, sobretudo, aí agora mandaram, não foi oração não, cara. Foi um exorcismo. Sobre Joyce Raça. Temos aí é. o conteúdo. É bom. Vamos ver é bom, então né? o exorcismo sobre Joyce um suíno Um o exorcismo, né? <laughs> ah, rapidinho, antes da clicar aí. Tu sabe o que acontece quando Almora não vai saber, Almora é judeu. Quando Jesus expulsava os demônios, eles iam para onde? Para os porcos, lembra? Isso. Vamos ver. É, isso. é, é por, por isso que eu digo, ela tem espírito de porco. <risos> né? <risos> vamos ver isso aí, vamos ver, vamos lá. O deputado Felipe Barros na CPMI das Fake News falou que a deputada Joyce Rássimo havia ido com ele na casa de Roberto Bertoldo. Você sabe? Se a Joyce Hasselmann frequentava a casa de Roberto Bertoldo? Sim, ela frequentava a casa do Roberto Bertoldo, especialmente as quintas-feiras. Toda quinta-feira eram almoços ah, requintados, arejas, feijoada, churrasco, lagosta, vinhos caros, festa da mais alta, do alto padrão. E convidados seletos. Esses convidados eram personagens políticos seletos. E você viu outros parlamentares lá? Vários parlamentares. Na verdade, ela fazia esse elo entre os parlamentares e o Roberto Bertoldo. Ela fazia o elo. Ela era responsável por convidar, por levar, por apresentar. Então. Ela toda quinta-feira levava alguns parlamentares... Inclusive o deputado Felipe Barros... Um desses convidados... Como ele mesmo disse na CPMI das fake news... Ele foi meio desconfiado... Não caiu... Não quis entrar na, na, na armadilha... Porque sabia que era uma armadilha... Um né? lugar onde ali rolava... Um lugar onde ali tinha propina... Claramente você via as pessoas... Fazendo negociatas... Então... Elevava especialmente a cúpula do democratas. Você lembra de algum? Você lembra de algum, de, de algum parlamentar específico que você tenha visto alguma vez? O mais marcante para mim foi o Alcolumbre. Davi Alcolumbre, entre outros parlamentares do Democratas, mas o marcante para mim foi o Alcolumbre. E você poderia então afirmar que a Joyce tinha intimidade com o Roberto Bertoni? Sim, intimidade. A casa dele ela ia toda despojada, sem maquiagem, os pés no sofá. Ela praticamente era a governanta da casa. Ela fazia tudo, ela tirava o chinelo, colocava o pé no sofá, usava a sala dele para dar entrevistas, ela usava a sala particular dele para reuniões. Então a Joyce Hasselman, ela tinha um, um, um acesso direto com Roberto Bertoldo e íntimo. Inclusive a Joyce Rasmussen tinha o controle do portão. Ela chegava inclusive com seu carro, né, um Volvo branco, com o controle do portão, abria o portão, entrava. Eu posso descrever é uma garagem subterrânea, uma garagem rebaixada, vamos dizer assim, é né, uma casa muito bonita vidros, uma piscina grande uma área muito ampla no Lago Sul muito bonita mesmo e você tem conhecimento de que Roberto Bertoldo tenha pago coisas para a Joyce Rasci sim Roberto Bertoldo pagou para Joyce Hasselman várias coisas não só para ela mas como para também os indicados dela e pagou várias coisas por exemplo para ela ele pagou o é, um estúdio casa dela, um estudo completo de filmagem, e também no gabinete dela, com papel de parede, banners, plotagens, acústica, tudo de última geração, inclusive no gabinete dela tem equipamentos pagos pelo Roberto Bertoldo. E você chegou a saber ou ver se ela recebia dinheiro do Roberto Bertoldo, além de equipamentos, além de... Eu posso afirmar como testemunha ocular, eu não tenho como comprovar a questão do dinheiro, mas eu sei e qualquer um sabe. Se fizer a ligação entre ela e o Roberto Bertoldo, vai perceber que claramente ela recebeu dinheiro, inclusive uma boneca linda, a boneca da Mulher Maravilha, caríssima. A boneca foi caríssima. Tem até um áudio que está lá em posse da mão de vocês. Essa prova né, desse áudio, é né, onde ela autoriza a confecção dessa boneca E o Roberto Bertoldo paga essa boneca Inclusive no áudio, o funcionário que fez fala O doutor Bertoldo pediu para entrar em contato e ela fala Pode pagar E quais outros equipamentos em específico você lembra especificamente Que ele pagou, que o Roberto Bertoldo pagou para a Joyce Hasselman? Câmeras, celulares, microfones, iluminação Estúdio, aquele fundo verde para fazer recortes, banners, isso tudo pro gabinete, as provas que eu tenho são documentais e estão de posse de vocês. Então, né? É bom a gente falar isso aqui, então você tem provas de tudo aquilo que você está afirmando. Sim, tudo que eu estou afirmando tem provas comprovadas, além de testemunhas. E você estaria à disposição das autoridades, da Polícia Federal, por exemplo para é, apresentar essas provas, se isso fosse requisitado? Sim, tudo que está sendo falado aqui é comprovado com documentos, transferências e entre outros tipos de provas que eu não posso colocar agora, mas são provas conclusivas e provas reais de que Joyce recebe presentinhos de Roberto Bertoldo. Ainda tem mais coisa, né? Tem, tem. tem um pouquinho mais. Tem um pouquinho mais. Vai que saiu sair. Na revista? Vai sair, já saiu na revista. Já saiu, já tá, já já tá, saiu tá na revista. Já tá. Já está online. Na, na, quem é assinante da revista já tem acesso à entrevista completa, tá? Toda a transcrição dessa entrevista. E vai sair mais coisas. foi só a primeira. E é a pontinha pequena, tá? Tem muito mais coisas. Tá? Essa, essa testemunha, ela. Trouxe pra gente áudios, prints de conversas, fotos de documentos, tá? Uma testemunha sólida e e a gente vai fazer a próxima matéria na semana que vem sobre a questão das fake news, né? O chamado gabinete da pepa, né? Que a gente fala aqui. <laughs> pois é. <laughs> é... Muita coisa ainda, então tá aí ó. Essa é a revista que saiu hoje, acabou de sair agora de manhã. Só lembrando, pessoal, a revista Terça Livre é uma revista digital online, né? É uma revista digital online que você acessa no revista ter Então, assim, o, o estranho, sabe o que eu acho é, estranho de tudo isso? Estranho, assim, vamos dizer que é estranho, né? A gente, nós anunciamos ontem que iríamos colocar. Tudo isso ao vivo. Aí a PF pega um computador novo, sendo que a PF já tinha feito busca e apreensão. Pois é. Rapaz. É. Ah, isso é suinamente duvidoso, né? <risos> suinamente <risos> duvidoso. Não, porque assim. Agora, sabe, algumas coisas começam a fazer sentido, né? Eu lembro que eu cheguei e falei: mas esse computador é novo. A caixa tá ali, ó. Pega a caixa lá pra mim. A caixa, talvez a gente comprou agora, não tem nada. Eu mostrei que não tinha nenhum arquivo, nada. Aqui a Foi caixa. Foi semana passada. Tem é. nenhuma semana. Não, não tem aqui, ó. Não tem nenhuma é, Pega semana. aí, pega aí, pega aí. Aqui, ó, compramos a caixa, aqui, ó. Tá, o plástico ainda, cara. Faltava o computador estar tá aí dentro, né? Aqui, ó, ó. Tá aqui o plástico do quase, computador. Quase que a gente deu para levar na caixa, né? Aqui, ó, o plástico Vamos do riscar. computador que a gente comprou. Aí vem e fala assim, Vou botar aqui, que não tem mais nada dentro mesmo. Aí. Querem, então, impedir que a gente publique tudo da Joyce Hasselman? uma boa pergunta. né? É uma boa pergunta. Será que foi o Bertoldo? Eu porque sei. como é que é o histórico do Bertoldo, Max? É bonito. para pra gente aí. Bonito. Você não, vamos lá. Quem é, é Bertoldo? Quem é Roberto Bertoldo? É, porque como é que é a história? Mas é, se por que essa denúncia? A denúncia é tão grave, ela tem vínculo com o Bertoldo? Pois é, né? O então, cara então, é tão bom. Tem vínculo com o Bertoldo, bem. Como é, que é o, como é que é a vida do Bertoldo? O é o um nome Roberto Bertoldo, ele já circula né, em torno do poder há pelo menos 20 anos, tá? E é também agora investigado pela Procuradoria Geral da República no caso dos desvios da saúde no Rio. Esse foi uh. o, último, o último caso de que ele está sendo investigado. Lembra da saúde da Iabas? Ele foi um dos que assinou lá o um contrato com a Iabas. Roberto Bertoldo, conhecido lobista e advogado de Brasília, egresso de Curitiba, assina contratos de prestações de serviços do Instituto Atenção Básica e a Saúde, IABAS. Bertoldo foi preso em 2006. Hum. Olha só, Alan, isso aqui. Acusado né, de tráfico de influência, lavagem de dinheiro e compra de sentença. Só nata, né? Só coisa boa. Bertoldo ficou conhecido por mandar grampear Moro em 2004. Deixou o Paraná e se estabeleceu em Brasília há alguns anos. Ele foi denunciado por compra de sentenças, atuou como advogado do mensaleiro José Borba e foi conselheiro de Itaipu no primeiro governo do PT. Uhum. Ele possui um luxuoso escritório na Península dos Ministros, onde estão concentradas as residências oficiais da Câmara e do Senado, de ministros de tribunais e outras autoridades. Os delitos cometidos por Bertoldo, segundo apontou a época, a ação do ministro, Ministério Público envolve ministros e ex-ministros do Superior Tribunal de Justiça. Uma ação que ocorreu em meados de 2004, 2005 e 2006, resultado de uma força-tarefa do Ministério Público com a Polícia Federal para investigar evasão de divisas e lavagem de dinheiro, expõe o intestino de, uma, de um grande esquema de corrupção na justiça e de quebra muitas histórias paralelas de mensalão. Falcatruas no governo, tortura física e sexo. Eita. Por conta de desentendimento sobre dinheiro, Bertoldo chegou a espancar e torturar seu ex-sócio, Sérgio Costa Filho, que deu o troco fazendo a denúncia. De acordo com a denúncia de Sérgio ao Ministério Público, Bertoldo pediu ao empresário e político paranaense Antônio Celso Garcia 600 mil reais, dinheiro que seria usado para que o então ministro Vicente Leal. Concedesse liminar no pedido de habeas corpus. De fato, no dia 2 de agosto, a liminar saiu por decisão do ministro Vicente Leal e com ela, Tony Garcia pôde concorrer às eleições. No dia 8 de agosto, Tony Garcia emitiu um cheque de sua empresa, a Majore Comércio de Combustíveis, LTDA, que foi depositado na conta da empresa de Bertoldo e anteci a antecipa a consultoria. Bertoldo foi assessor e é advogado do ex-deputado José Borba, PMDB do Paraná, que renunciou ao mandato para fugir do processo de cassação, acusado de receber dinheiro do mensalão. Bertoldo também advogava para o líder do PP, José Janene, que responde a processo no Conselho de Ética da Câmara por, segundo denúncia do deputado cassado Roberto Jefferson, ser um dos criadores do esquema do Valério Duto. Essa, uhum. essa, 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 todas essas informações né, estão na Isto é e também no site do Senado. Só me pergunto o que é que o Alcolumbre estava fazendo na casa dele. Pois é, o, a testemunha falou que Alcolumbre é. e outros parlamentares, e outros parlamentares principalmente, principalmente a alta cúpula dos democratas. Então, lembrando que o Alcolumbre também estava, segundo a minha fonte, na QL4, na casa do, do Miguel Migalhas com o Barroso. Agora vamos juntar o, os pontinhos. A minha fonte tinha dito que foi diferente dessa daí. A minha fonte tinha dito que naquele 4 reuniu-se Barroso, Davi Accombre, Maia, um ministro do TCU, um ministro do STJ. E o assunto, né, que é difícil de saber foi Tratado entre 10 e meia da noite e 3 e 45 da manhã. Eu falei muitas vezes 2 e 45. Depois eu fui ver as minhas anotações. 3 e 45 da manhã. E antes dessa reunião, no dia 18, na casa do Miguel Megalhas, né, antes dessa reunião, houve uma outra conversa entre Alexandre de Moraes e Barroso sobre a. Cassação da chapa. E o Alexandre teria dito: procura a Joyce. Procura a Joyce. E o Barroso disse: Joyce não é de confiança. Depois, Alexandre de Moraes fala: procura o Maia. Aí ele disse: eu não vou. Aí o Alexandre fala: então eu vou pessoalmente. Aí, logo depois que eu fiz essas denúncias. <laughs> Sabe o que é assustador? Logo é... depois que eu fiz essas denúncias, começaram aí as buscas e apreensões, etc. Sabe o que é assustador? É quando o Barroso diz que Joyce não é de confiança. Quanto? Já imaginou o que é isso? Joyce não é de confiança, meu Deus do céu. É, tá tudo entrelaçado, eu acredito. Talvez, vamos fazer a pergunta, né? Será que tá tudo entrelaçado? Provavelmente, né? E tem mais coisa pra sair daí, né? Tem. Da testemunha. Exato. E aí, vamos lá. Aí você tem a testemunha falando que a Joyce ficava muito à vontade na casa do Bertoldo. A PF foi na casa do Bertoldo? A PF foi na casa do jornalista que anunciou um dia antes que iria fazer uma grande denúncia sobre Joyce Russell. Pra quê? É? Não é nem que dá para desconfiar. Essa é a inteligência do Partido Comunista Chinês e da galerinha toda. Ah, o que, que você insiste em Partido Comunista Chinês? Ué, o Bertodo não tá envolvido aí nos contratos? Sim, e muitos. É? Como Iabas, lá no Rio de Janeiro, etc. Vejam que tem horas que é. É compreensível ver como que o Bolsonaro está comendo um mingau pelas beiradas. É óbvio que a gente cobra ali na internet. Ele tem que cobrar mesmo. Né? Mas você percebe que ele está comendo mingau pelas beiradas. Alguém vai se fuder muito. Eu tenho alguns palpites. Eu não vou dar ainda. Mas eu tenho os três palpites aqui, meu amigo. Vão se fuder verde e amarelo. Pode ter certeza. Assim, a Joyce Rácio. Joyce Rácio, né? Ela chegou a dizer o quê na CPMI? Que não conhecia. Como é que é isso na história da CPMI? É, então. Ela dá uma desconversada. Ela não se sente à vontade em afirmar com todas as palavras que ela, tinha, ela mantinha relação eu com o assim, Bertão. Ah, foi, foi, foi na casa do irmão. Não, né? tipo assim, ah, era o irmão. No, no porque chato. o, o Filipe Barro falou o seguinte: Você me disse que a gente ia na casa do seu irmão. Então eu pensei, né? Que ia jantar na casa do irmão dela. Cheguei lá, era a casa do Roberto Bertoldo Aí, o que, que foi a resposta que ela deu? Ah não, eu disse que eu ia na casa de um irmão meu De um irmão? De um irmão meu, né? sentido de Sim. figurativo, né? E, e a inteligência é limitada, a burrice é ilimitada Pronto, a resposta Faz Qual a sua bem. relação com o Roberto Bertoldo? A burrice é ilimitada é. Ela falou isso? Fala. Ah. Deu, limitou a inteligência, mas a burrice é ilimitada é. Cabeça de porco? Né? Porque não. ela falou. No, no, como se, né? ela, ela quer dizer o seguinte, falei no sentido figurativo, é. mas se foi no sentido figurativo, eu não chamo de irmão qualquer pessoa. É exatamente. Não, e a testemunha? A testemunha falou o quê? A gente ouviu o áudio. Que ela tinha grande foi intimidade. Que né? Foi, eu que entrevistei. Que tinha grande intimidade com o Roberto Bertoldo. trava ia ser. Ela, ela tirar o sapato, ela, ela os tinha sofá. o controle do portão, segundo que a testemunha falou. Que ela chegava de carro, ela abria o portão e entrava. Ela abria o portão automático, né? E entrava ali a garagem, parece que é rebaixada, segundo o, o, o que a testemunha falou. Ele e ficava a... lá, é, é, deitada no sofá, com as pernas pro alto. Que ela fazia. Isso aqui em Brasília. Em Brasília. A mansão que o Roberto Bertoldo tem em Brasília. Na né? Q5. Na Ó. E a é do, é do Migalhas na Q4. Na, na ql 4 ql 4 Só atravessar a rua. Atravessou a avenida ali. E aí o que o que a testemunha vai falar mais quem for assinante do, da revista né vai ter acesso né? ele vai falar o seguinte ela usava a sala do Bertoldo para dar entrevistas tinha uma sala privada lá que ela usava para fazer reuniões na casa do Roberto Bertoldo e fora que o Roberto Bertoldo comprou todo esse maquinário que apareceu comprou aí comprou todo o maquinário Botou lá o gabinete dela Fez a boneca da Mulher Maravilha magra. É, é engraçado. Pois é, magra. essa. Então, então ele, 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 ele ter falado esse lance da boneca, <laughs> do. boneco inflável, né? Meio, meio, meio doido né? <laughs> e aí. Você <laughs> é um jornal sério. Bota a TV no Stephanie. Meu Deus. Vamos se comportar aqui, né? Só muito do aqui. Tem que botar aí, deixa pronto aí. Aí o. O que que acontece? Significa que. Que esse contato ele é muito antigo. Sabe por quê? Porque esse boneco da Joyce... Ô, Tef, você que é de São Paulo. Qual foi aquela mani... a última, a manifestação em São Paulo? Março, não foi? Do ano passado? Foi a maior, foi em março. Não, mas esse boneco é do ano passado. Busca aí. Eu morava ainda no... Eu não morava aqui ainda, não lembro. Eu sei que eu fui... Vai dar uma palestra. Ô Anderson, você que organiza minhas palestras. Palestra do Felipe Neri sobre um, grupo, um encontro católico que teve. Eu fui não, eu fui sozinho. Foi ano passado. Então, essa boneca é do ano passado. Eu tô buscando aqui na memória, porque agora não tem nem computador, nem celular, não tem uma porra nenhuma. Então, Vamos pegar o do Max ali daqui a pouco. É... E o meu, coitado. você aprendi também. E aí. E aí eu, eu lembro que essa boneca era do ano passado. Então assim, o negócio não é recente. Entendeu? O negócio não é recente. E aí ele, é verdade. ele disse que é essa boneca aí. Coloca lá pro pessoal poder ver. Essa boneca aqui. Que, que é patético, né? Você... É, é tão antiga que a jocelyn era magra nessa época. <laughs> Então, isso aí não é recente. Pessoal do chat, pergunta pede o pessoal do chat que eles vão. Rapidinho. Eles vão tempos. falar de quando que era. Então, assim, eu lembro de ter visto isso aí e achei patético, né? Lá na Avenida Paulista. Cara, isso tem um tempinho já, hein? Foi antes da eleição, Antes Ei, da eleição. E que complica. Caramba. Mais esquisito, né? Então, isso mesmo, Anderson. Não, antes da eleição. Antes hoje, se, se tinha isso antes da eleição, eu não vi. Eu vi depois. Eu vi depois. Mas é, a situação é essa, né? Então, vamos lembrar aqui o que o Fernando Melo já tinha falado no primeiro bloco. Acusos do que você faz. Sim. Né? Do que, que estão falando que a gente é, recebe dinheiro de empresário? O uhum. né? que, que estão falando? Que a gente recebe dinheiro de empresários. Que nós mantemos o nosso canal e a nossa audiência com robô que eu levanto a hashtag no Twitter porque eu tenho robô que era só fazer busca e apreensão aqui na minha casa que é encontrar tudo será discurso de Frota e joias. aí agora a gente tem essa denúncia do do, do... Da, dessa testemunha que tá falando ali eu tenho é. Os papéis comprovando que quem, quem foi lá pagar as coisas, comprar e tudo. Exatamente. Tem inclusive, até áudio, né? Do, do até do áudio Bertoldo. do assessor. Ele tem, comprovando. Ó, oh, Joyce confirmou, tá do peru, é isso aí que ela quer mesmo, não sei o que. É para Vou para in, indústria poder tem fazer. Áudio? Tem esse áudio. esse áudio? Tem esse áudio. Tem esse áudio na revista, não Esse aí não. É porque vai sair mais coisas. É ah, É, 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 é uma série, é uma série de matérias. Passagem tá é imenso, não, né? É, a gente não né? é. tem e mais é. nada é. e, e, e E muitos assuntos de uma vez não dá para digerir tudo, né? Sim. Não dá para digerir tudo, mas vai sair mais coisa ainda. Na verdade, a gente. <laughs> é <qualquer risos> na verdade, coisa. é tanta coisa que eu ainda não tive tempo de analisar tudo. Então a gente separou em tópicos, né? Então a primeira a primeira matéria é essa relação dela né? com o Ok. Que foi revelada por essa testemunha aí. E que o, o Felipe Barros fez menção na CPM das fake news e ela dá essa desconversada. Ela não nega, tá? Sejamos justos, ela não negou. Ela não nega que conheça o Roberto Eu Bertoldo. Conheço o Roberto Bertoldo. Mas ela se, você percebe que ela parece não está à vontade ao falar dessa relação que ela tem com o Roberto Bertoldo. E a gente achou estranho, por quê? E aí, a, a testemunha contou, né? E agora tá aí publicado, né? Tá aí publicado. Então, quem quiser né? é, é, ver toda a entrevista toda a entrevista da testemunha da denúncia da Joyce Hassim assina a revista tercalivre.com.br, edição que saiu hoje, agora de manhã. Já está lá, já está online. Né? Se você assinar agora, você já vai ler toda a entrevista que a testemunha deu falando sobre a relação da Joyce Hasselman com Roberto Bertoli. Na semana que vem a gente vai lançar mais coisa ainda. Tem muita coisa. Tem muita informação. Prints, áudios, tá? documentos, fotos de documento Tem muita coisa que foi enviado para nós por essa testemunha para que a gente pudesse falar né, para as pessoas a verdade do que realmente acontece. Então, se você já assina, é assinante, só entrar lá que você vai ter acesso à revista. Se não, assina 9,90 por mês, revista tercalivre.com.br. Lembrando que a nossa revista é semanal, é online, né? Não é uma revista impressa, é online. Toda terça-feira sai uma nova edição. É, Pef, vem mais vezes aí. Café agora a gente já sabe a hora que fazer. Né? Que, aí, que aí agora a gente... Já lança uma matéria boa dessa assim, que aí todo mundo vai ficar sabendo. Né? O canal vai bater um milhão. Você pode visitar mais um pouquinho repito, né? A gente vai falar cabeça de piroca em inglês, alemão, espanhol, francês. A gente vai ter gente suficiente para contar. <laughs> ao contrário até o Mauro agora. <risos> <risos> é. É. A foi feita em junho de 2019. Junho de 2019, eu falei, é, não é antes da eleição. Que, eu que, lembro que... disso. Ah, Eike. Então, junho de 2019. Então é isso. Eu lembro que eu dei uma palestra uh, em São Paulo e tinha um evento, e tava tendo uma manifestação no mesmo dia da palestra. E aí. Só uma coleção: não é K5, é KL10. KL10. Deixa bem claro: tá, que não é K5. É alguma... Tá, tá, KL10. Bem, agora vamos esperar o que o Joyce tem a dizer sobre o Roberto Bertoldo, né? É, a gente entrou em contato com o gabinete dela, né? Mandamos e-mail, mas até agora. E aí o que, que o gabinete falou? Até agora não tivemos resposta. Até o final da matéria não. Até agora. Não, até agora. Eu tô, tô aqui com o meio bem aberto. <laughs> até agora. Ela vai dizer que é fake não tivemos isso, news, que resposta. nós queremos tudo, que tudo é fuleiragem. É sempre assim. Ué, então então processo. Manda. Manda, manda, PF, pé. manda, manda a é. polícia aí atrás da. Que aí a, gente, né, a testemunha vai apresentar tudo. Ele falou. Ele falou. Não sou eu que estou falando. Ele falou na entrevista que ele está à disposição, que ele inclusive está à disposição das, juízo, das autoridades, autoridade. exato, para apresentar as coisas que ele tem, para apresentar as provas materiais que ele tem do que ele está afirmando, né? Então, é, é, se quiser, a gente tá, fique à vontade, né? Fique à vontade. Porque... Que nem na casa de Bertoldo. Fique à é. vontade. Eu... <laughs> E aí, o, o só o endereço né, que a gente tem que corrigir aqui. A gente falou Q5, Q5 não é Q5, QL, é Q5, é QL10. é só uma erratazinha aqui. é QL, não é QI. É QL não é QI, a gente tava comentando aqui. Muito bem, é isso. That's all, folks. É. Né? Estão tudo justo, perfeito. Aí agora eu quero ver, né? Como é que esses caras vão, vão se resolver aí. pau tô vendo a hora, qualquer hora o, Alex, o próprio Alexandre Moraes vem aqui. Pessoalmente. <laughs> Para com esse negócio de cabeça de piroca, rapá! Para com isso aí! <laughs> ele mesmo vai fazer a apreensão das coisas. Exato. Não, vai, não, mas falando sério. Ele não vai acreditar que não tem ninguém por trás dando dinheiro, pagando, coisando, financiando, pautando. Qualquer hora, ele mesmo vem junto com a polícia pra poder fazer a apreensão. Pode escrever. Não duvido nada. Exatamente. Não, eles não entendem ainda que o terceiro tem produtos e que os produtos bombam. Exato. Eles não entendem que. A gente... Nós tínhamos o curso 9,90. Aí tinha gente querendo saber um pouco mais sobre alguns temas não tão escolares. Criamos o terceiro Livre Academia, 49,90. Galera assina também. Aí depois a gente falou assim: Pô, estamos... é, sentimos falta de uma revista semanal pra fazer um trabalho como esse. Sim. Ficar registrado com um número. CNPJ. Profissionalizar, né? Criamos a revista. Quantas assinaturas tem na revista? Quase 8, Quase 8 mil. Quase 8 mil assinaturas. Então, tá pouco ainda, né? Mas, tá lá, revista. Aí depois a gente criou... Depois da revista foi o quê? Já. Não, não, calma. Eu pensei, eu pensei... O, povo, eu, o Povo no Poder. O Povo no Poder, o curso. Aí, o Povo no Poder, a galera assinou em peso. Tá os alunos aí já fazendo um monte de trabalho, inclusive. Tava conversando com alguns militares. Ativa e da reserva que querem criar trabalho de terceiro setor para começar a escrever uma revista para tratar de assuntos de segurança pública Show. e de segurança nacional. Inclusive o PF aqui hoje ficou animado. Foi? foi Eita, revista, aí, contata logo. Revista. <laughs> e aí, depois disso, a gente criou o Diário Terça Livre para quem não tem tempo de assistir tudo. Então o cara vai lá, recebe o Diário Terça Livre. Recebe o PDF com tudo que foi comentado, transcrito ali, com o link do minuto que foi falado no boletim da mãe, no boletim da noite. O cara recebe todo dia ali. Quanto que é essa aí? R$29,90. Vocês também só criam produto de preço de banana, né? É, okay. um pipoca. <laughs> pipoca doce. <laughs> Não dá. É o um café. O único né? produto que eu criei mesmo, eu botei mil pau. Aí vendeu. Aí os caras botam o negócio de R$29,90. Mas tudo bem. Aí. Depois disso, foi aí, aí eu, eu financei o Terca Livre. A gente deu uma banana para apoias. Eles não entendem que a gente vende que muito, né? E vamos vender cada vez mais. Vamos nos tornar cada vez mais conhecidos e que a gente vai conseguir contratar cada vez mais pessoas. Oh, da, da primeira vi, da primeira do primeiro café da Banca café para a segunda a gente contratou dois, dois estagiários, não foi? Contratou mais uns três agora. Hã? 29 pessoas agora trabalhando com a gente. 29 famílias, né? É, Sob... famílias. é meu amigo, isso aí. É, Mais mas quatro, visita, quatro visitas, a gente montou uma cidade. E... É, uma Nova Brasília. Terça Livre virou uma cidade. Pega logo o sul vai todinho, ser, vai ser bota um monte um um de gente aqui. Projac, projac de Deus, né? o é. um Projac de Lúcifer, bota né? Bota uma bandeira e proíbe a entrada de Alexandre Moraes aqui. <laughs> Não pode, é. A é bem-vinda. A PF vem bem-vinda. Alexandre de Moraes não. Tuesday Freetown. É, é, Free é isso, eles não entendem que vocês querem um jornalismo de verdade. Que vocês querem investigações de verdade. Que vocês querem a defesa da moralidade. Que vocês querem a defesa da nação, a defesa da pátria. Eles não sabem o que é isso. É a única realidade que eles conhecem, né? A, rea a realidade, como o Max estava dizendo. É a realidade onde há um patrocínio, empresários, políticos pagando, Bertoldo. governo, bertodos, bertodos e mais bertodos pagando, né? E pautando. Não é contribuir, é pautar e exigir que você fale alguma coisa. É a realidade que eles conhecem. E como sempre eles, eles catapultam tudo que eles fazem ou fizeram e outra hora para nós. Exatamente. Exatamente. Nossa, a força é trabalhar com a verdade, né, boy? Não tem nada melhor do que botar a cabeça <laughs> não, no, no travesseiro. Isso. E, e, e a pessoa fica tranquila, né? A pessoa fica, fica mais tranquila, porque ela não tem o que temer. Né? Quem não tem o que temer, pessoal, quem não tem o que temer, não tem problema, né? Da, de, de quando você é investigado. Né? Não, é verdade. O, o, o nosso problema não é uma investigação. Nosso problema não é a PF vir fazer busca à prensa. O nosso problema é. Isso assim. é legal. Pois é. é. O nosso problema é ser acusado injustamente. Exatamente. Não há indícios de crime. Max, e, e, e assim, ser acusado injustamente, qualquer pessoa pode ser acusada. Ah, eu quero te processar, você, você é feio. Beleza. Vamos para o tribunal competente. Me ajuda no jurídico aqui, que você que é advogado. Valeu, é isso aí. Mas vamos, vamos o... Fórum. É o, o fórum é adequado. É o princípio do juiz natural, não é isso? É, exatamente. Você vai, processa, distribui. Distribui, né, por sorteio. Entendeu? Pro juiz competente. E aí, ou não? Mas não, os caras não é. Me, chamar, mas, me é... chamaram de cabeça de piroca e botou um, e fez assim quando foi lá na frente do STF Então agora vamos fuder esse cara. É, agora pelo menos. Hoje eu sei... vou lá de novo tirar uma foto. Bate com os dois fortalecer. Bota -se dois. Se eu comp fosse eu comprar uma cabeça de piroca botar no dedo. Liga <laughs> para poder. Pois, agora, o, o mais interessante, pelo menos, pelo menos, no pior da situação, na mais profunda escuridão, a todos nós, principalmente vocês aqui no Teça Livre, o Alan, está sofrendo isso é, de forma injusta, né? Por um motivo injusto. Pior, mesmo se fosse por um motivo justo. É né, como tem muitos que ainda vão Perecer. A verdade há de, de prevalecer, há de vir à tona. Como o Fernando botou aí, meu amigo. Cada vez mais estão se afundando. Cada acusação, cada a calunha que está sendo imputada aí, vai ter um preço. Eu Isso quero também. homenagear o cabeça de piroca. Como é que a gente vai mandar fazer uma piroca grande? Não, ali, ó, tá ali, ó. Olha, homenageia <laughs> aí pra nós, por favor, antes. <laughs> <laughs> ai, é, ai, ai. Já que ai, essa ai. música é imortal agora, agora né? Isso é, é, hino. faz parte da cultura. Isso hino. faz hino, parte da cultura nacional. Que... Achou a matéria aí, Anderson? É incrível. Essa. É, é, ali, ó. Não. Tem uma matéria que eu quero muito mostrar pra vocês no Terça Livre. Porque ela é crucial nesse momento. Que poucos juristas. Né? Poucos juristas. É. Clica ali em Brasil. Clica ali em Brasil. Brasil. Aí. Tem poucos juristas estão se levantando e falando a verdade. Né? Vai descendo, vai descendo. Poucos juristas estão falando realmente o que está acontecendo no Brasil. Porque, de fato, o que a gente precisa é que crie uma cultura sobre o que realmente está acontecendo no país. Então, esse vocabulário... Ah, essa daí, ó. Todos são iguais. Bota essa matéria na tela, por favor. É... Você... O que está que é... que que acontecendo hoje? Atos antidemocráticos. Esse inquérito ele foi aberto. Esse novo inquérito. Esse é novo, tá, galera? É... Outra parada. Já não é mais fake news, não. Agora é Ataque terrorista quase. Pois é, é, pois é. é. Lei de democracia. Segurança Nacional, né? É. É. Chupa e mais <laughs> <laughs> Aí, e o que, que acontece? Esse é outro inquérito. Outra parada. Agora, agora é ato antidemocrático. Antifa, não, entendeu? É uh, o que eu botei ontem no Twitter, né? Se você enfiar a, im estátua, a imagem de Nossa Senhora na. É cultura. Na Vagina, é, é, é arte. Isso, tudo isso é democracia. Cagar Mas, na né? foto do, da pessoa. Inclusive do antifa, presidente, né? É, antifa. Botar foto, enfim, tudo isso aí. E aí, o que está que faltando? Tá faltando realmente a gente dar nome aos bois. Esse, esse artigo aqui, coloca na tela antes, por favor. Esse artigo, vira só um pouquinho para mim, eu vou precisar de ler aqui. Esse artigo é do professor Adilson. É, Dolari? Fala não? Abriu Adilson Dalari. Professor Adilson Dalari da PUC, né? É, de São Paulo. Vai lá no finalzinho, Anderson. Depois de. To... O artigo dele é excelente, sendo conjur. Nós colocamos no texto livre dando os créditos ali, da do Conjur, vai lá no finalzinho e amplia bem esse último parágrafo ali, onde ele diz uma última e importante consideração. Aula pro Jorge. Jorge. Aula pro Jorge. Aula de graça pro Jorge, da SAI. Uma última e importante consideração. Não se pode confundir a Instituição Supremo Tribunal Federal tá? A instituição Supremo Tribunal Federal, com os atuais ocupantes de seus cargos. Ela, ela quem? A instituição Supremo Tribunal Federal. Ajudar a galera que tem dificuldade com o pronome, tipo, já Né? Ela é permanente e eles, eles quem? Os que a ocupam, seus ministros, são temporários. Não é possível deixar de considerar que a quase totalidade dos ministros foi nomeada por uma determinada corrente política, agora em extinção. Uhum. O atual presidente do STF é praticamente um representante de quem o nomeou. E que está fora da prisão, graças ao voto desse presidente. Mas. No corrente ano haverá troca de presidente e aposentadoria de um ministro. Abrindo-se a perspectiva de que o Supremo Tribunal Federal venha a recuperar uma antiga dignidade, seu prestígio e o respeito da coletividade. O que, que o professor Adilson Abreu, é, Abreu da Lária? Que é professor titular de direito na PUC. Direito. Direito o quê? Direito administrativo. direito administrativo da PUC de São Paulo. O que, que esse professor está falando? Ele reconhece que os ministros que lá estão. eles não são o STF. Eles ocupam o STF. Tá? Então, esse discurso antidemocrático, porque, porque as pessoas querem que os 11 saiam dali. O pessoal quer Ouça, salvar o Maria. STF. O pessoal quer salvar o STF dos 11. Exato. Aí, esse professor já identificou isso. E ele falou: Olha, perdeu o prestígio da coletividade. Claro que perdeu o prestígio. Anteontem tinha um cara que estuprou, matou uma menina porque foi solto pela STF. Ah não, é? Covid-19, perigoso. <laughs> Estuprou e matou uma menina. O mesmo STF que vem na minha casa pra fazer busca e apreensão pra ter a senha do chess.com e descobrir como é que eu ganho no xadrez. <risos> <risos> não era só pedir a senha? Do chess.com? Faz tempo que eu não jogo lá. É. Mas tá lá, salva assim. Only chess. Eu vou descobrir que é a minha abertura favorita. <laughs> é a abertura <laughs> inglesa. Aí eles vão ver como é que é o meu treinamento lá. Vão copiar o movimento das pedras. Vão copiar o movimento das pedras. Então, assim, é óbvio que esse professor, ele ainda é um dos poucos que tá tendo a coragem de falar. O Rodrigo Constantino é um dos poucos jornalistas que tá tendo a coragem de falar. Sim. Inclusive, o Constantino, eu acho que ele corre até o risco de perder o emprego na Jovem Pan, porque a... A retardada que abre a matéria, não porque o blogueiro, a, os atos, atos, é, atos antidemocráticos, o Constantino já vem descendo torando pau Exato. E olha que, olha que interessante. Dois artigos de embate que eu tive com o Constantino era exatamente sobre a fala do Bolsonaro sobre fechar o Congresso em estado de, de exceção, onde eu explico nesse artigo que numa situação calamitosa, né? A única coisa que resta é isso. Não pode botar inteira não. antes. Ah tá, você quer colocar ali? Não, não deixa, tá bom? E aí assim, você vê, veja só, todo mundo já percebeu que o que nós estamos vendo hoje é a imprensa tentando derrubar o Abraham, vai entrar o Exigindo a saída do ministro Abraham. Abraham vai entrar. Isso. Coisa que o perfil isentões não consegue enxergar. Coisa que o, o Lilo e os outros não conseguem enxergar. Teve gente falando que o, o Abraham é tão confiável quanto a Zambelli. Foi quem? Foi o Lilo, né? Falou essa porra no Twitter. qual é farmal, cara. Pelo amor de Deus. Lilo é um bom rapaz, mas isso aí pode, pode, para de usar. Né? Então assim não conseguem ver o jogo da imprensa querendo determinar quem tem que sair quem tem que ficar no governo ah, então é vocês quem tem que fazer? É vocês é uma obra é o povo o povo é que não quer que abra a rançaia ouviu, presidente? é o povo que não quer e o povo sabe que ele não foi imprudente, senhor presidente da república Jair Messias Bolsonaro Imprudente? Interessante, Max, eu gostaria que você comentasse o que é prudência. Porque imprudente está sendo o Jorge, o Mendonça. É, explicar com, com profundidade leva um tempo. Né? Mas... Não, mas é que todo mundo pensa que prudência é você tirar o pé. É, eu ia falar isso agora. Todo Acho... mundo acha isso. Todo mundo A... acha que prudência é você não fazer. Exato. As, bem, ninguém as ninguém pessoas, imagina que prudência seja ação. Sim. As pessoas têm a noção do cara prudente é um cara um pouco. Inerte. Inerte. Aquele cara que hesita, né? Aquele cara que. É um não tem que tem que pensar duas vezes antes de agir. Sempre. Por quê? Se, se, se o, Fala o, isso pra um policial subir na, na favela. Pois é. é. Prudência. Se <laughs> o cara puxar, puxar a arma pra você, você vai esperar? Vai esperar o quê? Se o teu filho... O, o carro tá vindo, vai atropelar seu filho. Você vai esperar o quê? Você não vai correr para tentar salvar teu filho? Na hora. A prudência te diz que você tem que agir imediatamente e com força. Prudência não é sinônimo de ser delicado, né? Você é sofisticação. É, de... Ficar prudência assim, né? É porque, é, é porque essa expressão, né? Na Sim. verdade, é uma caricatura de prudência que a gente Sim. critica. Sim. A prudência em si é boa. Tá? A prudência em si é algo importantíssimo. É, é, é a rainha das virtudes, né? Vai dizer Aristóteles. Né? É o que coroa todas as virtudes. Por quê? Porque o homem prudente, ele sempre age da melhor forma em qualquer situação. Falando nisso, sabe qual o livro que está ali em cima da mesa ali? Hum. Ética Nicômaco, um dos policiais falou assim: é bom? É. Falei, é. Pô. <laughs> Isso aí tinha que é. ser leitura obrigatória, né? Mas é, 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 o tamanho do buraco é enorme, entendeu? Sim. Então, Tudo assim, fala-se tanto de prudência, prudência é ação, cara. É porque às vezes o mais prudente é não agir, Sim. mas é porque depende da situação. Mas muitas das vezes o mais prudente é agir imediatamente e com força, que não dá nem tempo pra parar pra pensar, porque senão você já agiu mal. Que há situações urgentes. É a resposta adequada à situação presente. Exato. Né? O que a situação presente exige é como você deve reagir. Por exemplo, o por exemplo, o presidente da república está sendo prudente. Agora, prudente de modo sério, né? Falando aqui. Sim. Agora, o ministro da Justiça não. não. O Ramos não está sendo. O Jorge, que é sai, não está sendo. Jars. Nem o Jars, nem o Ramos e nem o Mendonça. Exatamente. Eles não estão sendo prudentes. Entendeu? Prudente é você receber a visita da PF e mesmo se soltar a matéria da Joyce. Acabou. Isso aí. Eu não vou ficar rico com essas metas que esses caras fazem. Eu já falei <laughs> isso. Eu vou continuar falando. Vou ficar, a gente vai ficar grande, já, rapaz. Negócio acho que YouTube incomoda. Eu não vou ter rádios, pô, tudo. <risos> <risos> vai ser chato me aturar, cara. Vai ser chato. Você imagina, rádio em três idiomas. Dickhead. Cabeça de piroca. <laughs> cabeça de piroquê. <laughs> nós ali. Liberdade de expressão, meu irmão. O próprio Alexandre de Moraes me ensinou. Não quer ser criticado, não saia não de sai casa. Não saia de casa. Hashtag fica em casa. De... Palavras dele. É <laughs> É o é um novo hashtag fica em casa ali. Hashtag fica em casa, Alexandre. É isso aí. É isso, Max. Tem que almoçar lá com a esposinha, que tá resguardo ainda, né? Sim. Em resguardo A gente vai passar por essa, galera. Aguenta aí. Estamos em obras. Estamos em obras, é. Só falta o transtorno. Falta o material, né? Vai <laughs> construir aqui que levaram tudo. <laughs> não, a galera vai doar essa porra, vai comprar assinatura, nós vamos lá comprar outro computador. Pois é, eu, eu, eu tô tentando aqui. Avisar né? logo a PF, né? A PF, a gente vai comprar outro computador, outro celular, tá? Pois é. Eu tô tentando aqui postar a notícia da, da denúncia da Joyce, só um, um pedacinho um início, né, para as pessoas poderem acessar a rev... Só que eu acho que deve estar tá com um fluxo muito grande. Eu tenho certeza. O site que. Não <laughs> tá nada funcionando mais. Uma galera de aí, ó. Parece que site, revista... Tá não, bom, aguentou, não, não aguentou o fluxo. Acho que o fluxo está grande demais aqui porque pesado. eu não estou conseguindo nem publicar a notícia. Pesado é <laughs> é Joyce, Neto, é mais pesado que a denúncia? É da Joyce, né? Porque é o que. Mais pesado que a denunciada? Galera, é isso. Tenha um bom dia. E não, Deus abençoe a todos. Obrigado, Max. Obrigado mais uma vez, né? Vem aqui. Sempre, meu amigo. Obrigado. Meu. Tamo, Africano. agradecer o Fernando Melo que teve Fernando aqui. Também. Mello, Fernando Fernando Melo. É, obrigado mesmo. Vocês são irmãos assim que eu não tenho nem palavras para agradecer. Assim como todos que estão em casa gostariam de estar aqui. Né? Deus abençoe muito. E é isso, pessoal. Eu botei no Twitter né, um trecho do Evangelho de Mateus, capítulo 5, onde o nosso Senhor fala que os humilhados serão exaltados, e os que têm fome e sede de justiça serão saciados. o saciado. que é ser saciado? saciado. Não é aqui na Terra, mas a gente vai um dia morrer e na nossa lápide terão outras pessoas olhando para a nossa vida e essas pessoas vão, vão poder ter a honra de dizer, aquele homem ali, ele não foi indicado pelo PCC. Boa noite, bom, bom dia para vocês, fiquem com Deus.